Bom dia, bom dia. Hoje, 15 de abril, 6 horas, 30 minutos, segunda-feira. Boa semana para todo mundo. Muito obrigado aqui ao Rubem Dil, nosso novo assinante. Obrigado. Maria Helena, essencial entrevista do Horta ontem sobre soberania digital. A gente tem um novo programa na TV 247, que é o Horta da Verdade, domingo, 19 horas. Então, aí foi fantástico. Parabéns ao Horta. Bem-vindo aqui. O Horta já é de casa, mas agora tem um programa só dele. Bom dia, Natália. Bom dia, Zé Reinaldo. E a gente já embarca ambos aqui. Bom dia, Natália. Tudo bem com você? Bom dia, Léo. Bom dia, Zé. Bom dia, comunidade. Bom dia, Zé. Tudo bem? Bom dia, Léo. Bom dia, Natália. Bom dia a toda a comunidade do Brasil 247. Boa semana a todos. Boa semana, gente. Bom, antes da gente começar, eu queria apresentar uma coisa fantástica que a Natália descobriu. Que é o patriota do caminhão nos Estados Unidos. É verdade isso aí, Natália? Olha, Léo, eu achei muito interessante porque aparentemente, pelo áudio, etc., parece que ele estava tentando fazer um bullying com o dono, né, dessa caminhonete, porque ele tinha adesivos, né, que provavelmente falavam, não sei, talvez do Biden, talvez pessoas da comunidade LGBT, e ele não gostou e queria tirar satisfação, a pessoa continuou dirigindo. Então, temos um patriota, né, um patriotário, melhor dizendo, dos Estados Unidos também, porque lá também a gente sabe que é o que não falta, patriotários. Não sei se vocês viram o bonezinho, né? O bonezinho é do Trump. Então tá lá. É muito parecido. Brasil exportando vergonha alheia, como diz aqui o Miguel Santos. Zé, tem efemérides no dia de hoje? Sim, hoje é o dia do nascimento do grande Leonardo da Vinci, 1452, o ano em que ele nasceu, em 15 de abril. Grande figura da cultura universal. Meu xará, né? Ah, é verdade. Tá bem. Bom dia de Salvador, Bahia. O seu conterrâneo aí manda um abraço, Júlio. Bom dia, Júlio. Muito bem, bom dia ao amigo conterrâneo Júlio. Você me permite, Zé, trazer uma efeméride do dia do sábado, do dia 13? Como não? É porque foi instituído o Dia da Mulher Sambista. Eu quero rodar aqui uma matéria da IBC. Já já a gente entra nas pautas nacionais. Vamos lá. 102 anos nascia Dona Ivone Lara. E neste ano, pela primeira vez, o dia 13 de abril celebra a data criada em homenagem à artista, que é o Dia da Mulher Sambista. Ela nasceu em 1922, 6 anos depois da primeira gravação de samba que se tem notícia, pelo telefone de Donga. Fez uma carreira notável, com sucessos como Sonho Meu, Tiê, Candeeiro de Vovó, Tendência, Enredo do Meu Samba. Fez muitos sambas para a antiga escola Prazer da Serrinha. Para conseguir que os sambas fossem cantados, dava as composições para o primo, mestre fuleiro, para que fossem assinadas por um homem. Ele apresentava como se fosse dele. E eu ficava toda satisfeita que eu ouvia a minha composição sendo cantada com uma porção de gente. Dona Ivone foi a primeira mulher a escrever um samba-enredo para o Carnaval do Rio em 1965. Chegou uma hora que ela começou a aparecer mais, começou a ir, e ela sempre foi de bater de frente, né? Ela botava, como eu falo, botava o metia o pé na porta mesmo, e as pessoas foram começando a conhecer. Ah, de quem é esse samba? De quem é? E ela mostrando os sambas, e ela começou a entrar nesse meio aí. A mensagem foi passada. Samba é coisa sim de mulher. Hoje, Dia da Mulher Sambista, comemorado na data de nascimento de Dona Ivone, é uma homenagem a todas as mulheres do batuque. Clementina, Jovelina, Clara, Beth, Elza, Alcione, Leci. Tantas que enfrentaram preconceitos, abriram caminhos e fazem parte do panteão mais nobre da cultura do país. O caminho aberto por Dona Ivone e outras grandes mulheres sambistas foi o início. Elas têm muito mais samba para mostrar. Salve a mulherada, tá chegando e a gente vai botar o pé na porta mesmo para abrir, porque se essa coisa de ah, vai abrir a porta, não vai abrir nada. Bota o pé na porta para abrir, vamos lutar. É isso aí, grande nome da cultura brasileira. Interessante, né, Natália? Ver que ela passava as composições para um homem no começo da carreira para poder tocar, né? Enfim.
Pois é, interessante e triste, né? Mas que bom que agora as mulheres sambistas estão tendo esse reconhecimento oficial, né, de todas as coisas maravilhosas que elas deram para a cultura brasileira. Inclusive, queria mandar um abraço para a querida Alessi Brandão, que eu sou fã, não só da carreira artística dela, mas também da carreira política dela, que é uma pessoa muito importante que sempre está do lado da classe trabalhadora no Brasil. Com certeza. O Zé, com certeza, você deve ter conhecido, você deve conhecer a Alessi, né, Zé? Sim, Provavelmente. claro. É uma destacada deputada do Partido Comunista do Brasil, já há 3 mandatos, desempenhou um papel importantíssimo, além da cultura, na vida política. Eu queria lembrar também a grande figura da Tereza Cristina, que é uma grande sambista, e exatamente no sábado ela fez circular nas redes sociais uma homenagem ao Dia da Mulher Sambista e fez as menções todas necessárias à dona Ivone Lara. Destacar o seguinte. Um dos maiores sucessos da discografia do nosso querido lá de da Baixada Santista, Baixada Fluminense, me deu um branco agora. Zeca Pagodinho? Zeca Pagodinho, um dos grandes sucessos dele é Sonho Meu, da Dona Ivone Lara. O Zeca Pagodinho gravou todo mundo, né? Pessoal gostando muito aqui da lembrança da Dona Ivone Lara também. E a lembrança aqui do Renato achei interessante também. Era enfermeira, trabalhou com a doutora Nise da Silveira, né? Bom, gente, vamos lá, vamos então passar para as notícias. Já que a gente falou um pouquinho do patriota aí da Natália, eu queria começar com essa aqui. Pedro Paiva vem mais tarde hoje. Mas hoje começa o julgamento que pode levar o Donald Trump à cadeia, né? Isso é democracia estadunidense, quer dizer, o ex-presidente pode ser preso porque tentou comprar o silêncio de uma atriz pornô. Diga, Natália. Olha, Léo, eu acredito que agora todos esses processos que estão acontecendo contra o Donald Trump é aquilo. Por mais que todos nós a gente tenha conhecimento de que ele é horrível, de que ele cometeu diversos crimes, de que ele subornou, de que ele mentiu, de que ele usou da posição dele para conseguir vantagens pessoais. Quem vota no Trump não vai ligar nessas coisas. É a mesma coisa quando nós vemos, por exemplo, no Brasil, todas essas acusações criminais contra Bolsonaro. Quem apoia Bolsonaro vai continuar apoiando Bolsonaro. Então, a questão disso tudo é a gente lembrar que, mesmo que ele seja preso, o que eu acho que é muito difícil, mas mesmo que ele seja preso, ele pode concorrer à eleição da cadeia nos Estados Unidos. Exatamente. E, Zé, bom, essa situação da democracia americana, né, quer dizer, tão exaltada, a pátria da liberdade, etc. e tal, motivou um ataque nesse fim de semana, da Miriam Leitão à Gleisi Hoffmann, porque ela fez uma viagem à China para estreitar as relações com o Partido Comunista Chinês, né? E a Gleisi respondeu dizendo que é muito importante relações sólidas com a China. Então, já te passo para falar das duas coisas, né? Quer dizer, essa degeneração estadunidense e essa viagem da Gleisi também. É isso, vamos aguardar aqui as informações do Pedro Paiva, acompanhar com expectativa esse julgamento, mas é mais um teatro da democracia, entre aspas, estadunidense. Lembrando que as campanhas eleitorais nos Estados Unidos, principalmente as presidenciais, são uma verdadeira dança de milhões, porque ali não é uma democracia verdadeira, é uma plutocracia, ou seja, o poder do dinheiro. Sobre os ataques a visita do Partido dos Trabalhadores à China. Nós comentamos aqui em mais de uma ocasião sobre essa visita, uma visita importante, porque, de fato, a China e o Brasil são dois grandes parceiros econômicos e, eu diria também, civilizacionais. Há um encontro de civilizações nas relações que completam este ano 50 anos entre a China e o Brasil. São relações proveitosas para ambas as partes. E o ataque, portanto, que vem dessa jornalista do Sistema Globo, a visita e as relações entre o Brasil e a China fazem parte de um lobby imperialista contrário ao fato de que predominam hoje as relações entre o Brasil e a China de maneira mais importante do que as relações com os Estados Unidos. Eu ressalto, como faz a Gleisi, o caráter estratégico
dessas relações para o Brasil, as relações entre os dois partidos. Ele tem um efeito importante nas relações estratégicas entre as duas nações, entre os dois povos. E é preciso destacar sempre isso. O partido que dirige a sociedade chinesa é o Partido Comunista, é um partido marxista-leninista, um partido que tem muita lucidez política e firmeza ideológica. E é bom para os partidos da esquerda brasileira que mantenham relações com o partido com tamanha experiência e com tamanha envergadura, porque isso acho que ajuda também a clarear ideologicamente os horizontes da esquerda brasileira. É isso. E vou compartilhar aqui a postagem da Gleisi, porque, de fato, a Miriam, o Globo, eles enxergam um problema onde não existe problema, né? O que ela está lembrando, né? O PT e o Partido Comunista Chinês têm relação política há 40 anos. O Brasil e a China retomaram relações diplomáticas. Isso vai ser celebrado os 50 anos dessa relação Brasil-China nesse ano. Xi Jinping vem ao Brasil em novembro deste ano. Né? É o país que mais investe no Brasil. Qual seria o problema, né, do partido que governa o Brasil se encontrar com o partido que governa o país, que mais investe no país? Diga, Natália. Eu só queria saber se esse mesmo olhar de democracia, se a Miriam Leitão faria as mesmas críticas se o governo do Lula, se o governo do PT, e eu estou falando governo do PT, porque a gente sabe que crítica do governo brasileiro lá somente, né, contra o governo Lula, tivesse falando, né, elogiando, né, os laços entre o Brasil e o Reino Unido, um país que desde 2019 já teve mais de 5 primeiros ministros sem o povo votar. Cadê a democracia? Não tem democracia, o povo está pedindo eleições desde quando Tereza May saiu do cargo. Não tem eleições. O governo fala, não, a gente não vai chamar eleições agora. Então, tem um sucessivo... sucessivos líderes do país, primeiros ministros, que o povo não votou. Mas cadê a crítica? Cadê a democracia? Mas por que que vai criticar a China? Porque a China é o país que incomoda os Estados Unidos. E a gente sabe que a Globo, né, subscreve essa agenda de política externa dos Estados Unidos e vai acusar, né, sempre, ah, a China não é democrático. Democrático aos Estados Unidos, que tem um criminoso que vai concorrer à eleição contra uma pessoa que está senil. Eu vou discordar aqui de dois comentários que estão aqui, mas comentários de assinantes nossos, do nosso público aqui, dizendo o seguinte, ó. O Eduardo Rato está dizendo, o Gleisi passou o recibo, tem que deixar esse pessoal falando sozinho. E o Birajara diz, viagem desnecessária, será usada como PT comunista contra a esquerda. Eu acho que é necessário, o PT governa o Brasil, o Partido Comunista governa a China, são grandes parceiros, não vejo nenhum problema. E acho que o papel dela é esclarecer. Você acha que deveria deixar o pessoal falando sozinho, Zé? Como é que você vê isso aí? Não, eu acho que é importante que a Gleisi, além dela ser deputada federal, é importante ter responsabilidades institucionais perante o seu eleitorado e perante a República. Ela é presidente de um partido relevante, o partido do presidente Lula, liderou a delegação à China, manteve conversações com as altas autoridades chinesas, então é dever dela esclarecer. Aliás, como a Gleisi faz, praticamente diariamente a Gleisi vai aos meios de comunicação e dá declarações importantes. Não pode deixar passar batido ataques contra as iniciativas que são necessárias para a governabilidade do país e para a sua boa inserção no concerto internacional. Então, eu não acho que devia ter deixado passar, não. E quanto ao outro comentário, francamente, esse anticomunismo é algo realmente antediluviano, é algo que está completamente ultrapassado. E essa coisa de condenar a China porque tal é uma ditadura, esse pessoal precisa se acostumar com a ideia de que fazem-se revoluções no mundo, constroem-se novos sistemas políticos e econômicos, não é para repetir as experiências fracassadas do sistema capitalista para criar algo de novo. Então, a China faz esforços para criar um sistema político novo e o povo chinês tem direito de ser governado conforme as suas opções e conforme as orientações do partido que dirigiu essa revolução e dirige a construção do socialismo. Isso aí. A gente já vai falar sobre Irã e Israel. Antes, só lendo aqui a Marlene dizendo a Maria participar de uma delegação à China. O Zé Ricardo, o julgamento de Trump equivale ao julgamento do inelegível por importunar uma baleia, só para inglês ver.
Tem não, viu? Eu tô achando que ele vai sair de lá com uma condenação. Léo, e, boi, diga. Eu só queria também lembrar, né, em relação a essa questão da presidenta Glaze, que diferente do governo do inominável, ela sempre presta esses esclarecimentos de maneira séria e profissional. Ela não ataca, ela faz isso de uma maneira correta. E assim que um governo deve ser, sem ameaças, sem ataques, apesar de toda a discordialidade da mídia corporativa do Brasil em relação às atividades do Partido dos Trabalhadores, a presidenta Glaze sempre age de uma maneira muito correta. E parece que a mídia nem experimentou, né, o que era Bolsonaro, mandando jornalista calar a boca, chamando, né, atiçando o seu gado contra os jornalistas no cercadinho dele. Parece que nem faz tanto, parece que fazem, né, anos que isso aconteceu e que não que isso estava acontecendo há 2, 3 anos atrás. Exatamente. Mas seguindo com você, aí, Natália, o Lula embarca amanhã para a Colômbia para uma viagem com Gustavo Petro, né? Presidente colombiano. A relação comercial entre esses dois países cresceu bastante. Agora, como é que está a situação do Petro? Ele está conseguindo se estabilizar lá ou ainda muito atacado? Qual que é a sua visão, Natália? Ele ainda está sendo muito atacado, principalmente por conta das opiniões que Gustavo Petro mostra em relação à Palestina, em relação à crítica que ele faz em relação ao que está acontecendo em outros países da América Latina, como, por exemplo, a situação calamitosa do Equador, a situação do Peru. Ele é uma pessoa que está sendo muito atacado, além do que ele é uma pessoa que está propondo reformas muito sérias na Colômbia. E a gente sabe que a extrema-direita colombiana nunca quis um acordo de paz, que sempre foi a marca política do Petro, até mesmo antes dele estar na presidência, que seria esse acordo de paz entre as guerrilhas, né, que fazem luta armada. E isso, obviamente, pesa, né, na sobrevivência política dele. Mas ele está conseguindo se manter no poder. E lembrando, né, que sempre que começam ataques demasiados ou ataques desnecessários contra Gustavo Petro, os seus apoiadores logo vão para as ruas mostrar que estão, né, do lado do presidente e querem essas reformas que ele está propondo. Isso aí. Zé, o que você diria sobre Colômbia? Mas já te peço também para daqui a pouco emendar com o tema Irã e Israel. Vou botar essa notícia aqui na tela, que é essa aqui. Ó. Israel avisa que irá responder ao ataque já na segunda-feira. Diga lá, Zé. Bom, eu acho importantíssima a viagem do presidente Lula à Colômbia, a relação bilateral é cada vez mais forte. A notícia que nós publicamos ressalta corretamente o fortalecimento dos laços econômicos, apresenta dados bastante efetivos sobre o comércio bilateral, possibilidade de investimentos, e eu acho que, para além disso, haverá uma discussão abrangente sobre temas políticos, sobre a cooperação em diferentes outros campos, no plano bilateral, e sobre os temas latino-americanos. Brasil e Colômbia são dois dos países mais relevantes hoje no quadro da CELAC. Eu diria que Brasil, Colômbia, Venezuela são os países, além de Cuba, né, são os países mais importantes da CELAC, uma vez que a Argentina está na mão da extrema-direita, o Chile é um país muito vacilante, apesar de que, na questão do Oriente Médio, o Boric tem dado exemplos de uma grande combatividade. Mas a América Latina hoje tem esses atores principais, eu diria Brasil, Colômbia, Venezuela, Cuba. Então, eu acho valiosíssimo para o Brasil estreitar as relações com o Petro, e a gente acha que o Petro vai adiante. Ele tem muitas peculiaridades também, ele tem a sua personalidade própria, ele não é um cara radical de esquerda, ele é centro-esquerda e se equilibra bem no poder. Eu acho que é positivo o que está acontecendo ali na Colômbia. Vamos sempre acompanhar o desdobramento da situação lá e fazer votos de que o Brasil e a Colômbia fortaleçam cada vez mais esta parceria, que é estratégica para a América Latina. Quanto à questão do Irã e Israel, nós discutimos bastante ontem em alguns programas aqui na TV 247. Essa ameaça de Israel, de que vai responder ao ataque do Irã, isso de dizer que vai ser já na segunda-feira é algo duvidoso, pela seguinte circunstância. Eles fizeram ontem uma reunião do gabinete governamental, o ministério, com a presença
de militares e do Estado-Maior do Exército israelense. A reunião terminou inconclusa. Por quê? Porque eles chegaram a uma conclusão apenas, que é essa: vamos responder ao ataque. Agora, o quando, o como e com que intensidade, eles não responderam essa questão e decidiram suspender a reunião e examinar o assunto posteriormente. Por quê? Eu acho que por duas razões. Primeiro, porque o Biden fez as juras de sempre de amor que ele faz a Israel, chegou a dizer: nossa relação está blindada e nós apoiamos incondicionalmente Israel e até mesmo o seu direito de reagir ao Irã. Mas, por favor, não façam isso agora. Então, acho que o establishment governamental israelense está só pesando, digamos assim, o pedido do Biden. Ao mesmo tempo, eles levam em conta o seguinte: vão abrir uma nova frente de guerra, eles já estão enredados com o problema de Gaza. Então, qual é o momento mesmo em que eles vão atacar o Irã? É algo que eles não definiram ainda. Portanto, não sei se é provável um ataque já hoje. Pode ser que eles passem alguns dias ainda examinando a situação. A mesma coisa do Irã. Isso, tá... ia te pedir para comentar essa resposta do Irã também. Exatamente, é uma resposta que corresponde à primeira declaração do Irã no momento em que o ataque foi desferido no sábado. O representante permanente da ONU, do Irã na ONU, fez uma declaração solene e oficial dizendo o seguinte: fizemos um ataque por tais e quais razões, defesa da nossa soberania, direito de reação, baseamos-nos na Carta das Nações Unidas, estamos amparados pelo direito internacional. Mas foi uma operação calibrada, de curta duração, e está concluída. Poucas horas depois do início da operação, ainda no início da noite do sábado, ele fez essa declaração e disse o seguinte: nós não queremos escalar e só vamos voltar a uma ação militar de envergadura contra Israel em caso de um novo ataque de Israel. Então, da parte do Irã, há esse compromisso com não escalar o conflito. Então, agora, a resposta é isso. Eles têm que dizer isso por conta... Eu acho que é uma disputa hoje retórica, uma espécie de guerra de comunicados, que algo vai acontecer, ainda vai, como desdobramento, mas eu não sei se será hoje. É isso. Deixa eu ler três comentários aqui, já te volto, Natália, com o tema do Irã ainda. Geraldo dizendo assim: há poucos meses, Lira passou uma semana na China, certamente dói tentar fazer negócio. Aí pode. A Daphne me lembra aqui que hoje o Walter Pomar vai entrar na TV 247 diretamente da China. O Antônio Vasques fala: Natália Capanga do Musk xingava e demitia repórter. O Capanga é o inelegível, né? O Zé Ricardo Fiedler está dizendo: o Irã fez um ataque ético. Foi mise-en-scène ou não? E aí, Natália, teve muita gente dizendo que o Irã avisou os Estados Unidos. Os Estados Unidos estão dizendo que Israel deve ter contenção, tem muita pressão por contenção nesse momento. E eu queria compartilhar com você a avaliação do governo brasileiro, que é essa, quer dizer, que no fundo, quer dizer, quando Israel atacou o consulado iraniano na Síria, ele já esperava uma reação até para atrair os Estados Unidos para esse conflito. E os Estados Unidos não querem entrar no ano eleitoral numa guerra contra o Irã, né? Diga, Natália. Não só isso, também existe a preocupação financeira. Eu vi um dos comentários aqui, perdão, para o telespectador, eu não vi, eu perdi o seu nome, falando: Israel não tem condições de manter duas guerras ao mesmo tempo. Pois então, segundo a mídia dos países árabes, Israel perdeu nesses poucos minutos de ataque do Irã por conta, né, do domo que eles têm em Israel, eles perderam cerca de 300 a 400 milhões de shekels, o que seria mais ou menos uns 100 milhões de dólares só para se defender. Então, o seguinte, Israel vai começar a pressionar por mais dinheiro dos Estados Unidos se isso escalar, se eles começarem justamente a procurar uma guerra contra o Irã. E eles também estavam crentes, né, todo esse escalamento, né, da situação, eles estavam crentes de que os outros países da região, os países árabes, fossem ficar do lado, né, de Israel, porque, segundo eles, o Irã sempre foi uma ameaça regional, pelo menos era o que os Estados Unidos estava tentando plantar na região. E o que está acontecendo é justamente o oposto. Israel esperava abraços e
beijinhos e está tomando, né, tapa na cara, porque muitos países, por exemplo, o Bahrein, né, o governo de Bahrein falou que foi um ataque muito justo, né? No Conselho de Segurança da ONU, a Argélia também, o representante da Argélia falou sobre isso. Então, Israel não está com aquela bola toda entre os países da região. Entre os países europeus, obviamente vai estar, porque os países europeus falam, tem aquela demagogia agora por conta de manifestações com milhares de pessoas dos seus países nas ruas, não só a população migrante, como eles gostavam de dizer no início disso tudo, ah, não, isso é só os imigrantes. Não, agora estão vendo a população local participando, estão tentando censurar e não conseguindo, e agora eles vão e falam, ah, não, mas na verdade Israel está só se defendendo, nós sempre estaremos próximos a ele. Então você tem Reino Unido estudando novas sanções, Alemanha ameaçando o Irã, parlamentares do Parlamento Europeu também ficando, né, do lado de Israel nesse momento, sabendo, né, que vão ficar do lado de Israel porque tem o medo, tem o rabo preso e não querem, né, mostrar que o ataque do Irã estava em conforme com o direito, né, de resposta depois de ter sido atacado sem nenhum motivo por Israel na sua embaixada na Síria. Exatamente. Zé, inclusive tem uma pergunta aqui, que eu, duas perguntas, né? Uma da Regina. Uma coisa é atacar Israel, outra é atacar o Irã. O mundo islâmico estaria unido numa possível guerra contra o Irã? E uma outra questão é do Zé Ricardo Fiedler. Ele pergunta assim, a retaliação do Irã foi à altura do ataque ao consulado? Porque muitas pessoas disseram o seguinte, bom, esse ataque aí foi um fiasco, não deu em absolutamente nada, todos os drones foram interceptados, né? E eu quero também te passar aqui essa posição do Celso Amorim. Ele está dizendo, ó, o ataque ao Irã foi um gesto de resposta, mas a questão é como Israel vai responder. Então, duas perguntas, né? Quer dizer, se haveria uma união islâmica contra Israel, nesse caso, e se o ataque foi um ataque à altura do que aconteceu? Muito bem. Sobre a questão do mundo islâmico, o mundo islâmico é um conceito muito vasto, né? Mas eu posso apresentar assim, algumas questões pontuais para a gente e raciocinando sobre essa possível reação. Hoje nós publicamos uma notícia de que a Organização Islâmica Mundial faz um protesto contra o massacre que Israel está perpetrando, não só em Gaza, como também na Cisjordânia. A notícia foi publicada na agência noticiosa Wafa, que é a agência palestina oficial de notícias. Segunda questão, a maioria dos países regionais ali do Oriente Médio se não se pronunciou claramente a favor do Irã, mas fez um pedido bastante enfático de que Israel se contenha, que Israel não reaja, mostrando o seguinte, que na prática eles podem estar sim com o Irã por razões de interesses ali locais, regionais, não apenas pela questão de serem islâmicos. E quero lembrar a existência do eixo da resistência, que é formado pelo Irã, pelo Hamas, pela Jihad Islâmica, pelo Hezbollah, pelos Houthis do Iêmen, pelas milícias pró-iranianas do Iraque e da Síria, que são forças políticas e militares importantes e que, obviamente, se engajariam num combate frontal contra Israel. Mas eu quero ressaltar que a disposição do Irã não é esta, não é de fazer uma guerra direta contra Israel. Aí vem a outra pergunta. O Irã calibrou hoje, tem uma declaração, mais uma, do chanceler iraniano dizendo isso. Nós não queríamos infligir grandes danos de infraestruturas civis a Israel, nem sequer vítimas. E é lamentável que uma meninazinha de 6 anos tenha sido atingida por uns estilhaços de um dos foguetes que caíram ali. Então, o Irã explicitamente disse isso. Nós focalizamos o nosso ataque, não foi para provocar grandes destruições, porque nós não queríamos que isto resultasse em consequências mais trágicas, e essas consequências mais trágicas, obviamente, que desencadeariam uma guerra de amplas proporções. Então, não foi mise-en-scène, não foi tampouco uma demonstração de pouco poder ou de fraqueza da parte do Irã, foi mostrar o seguinte, nós estamos dispostos
a reagir caso vocês permaneçam atacando. Aí a discussão se foi equivalente ou não ao ataque que já fez a embaixada é um detalhe, eu acho. E a posição do Celso, Zé? Essa posição do Celso Amorim? A opinião do Celso Amorim é muito boa. Eu acho que o Amorim, a opinião dele acaba que coincide a opinião do Antônio Guterres ontem, na reunião do Conselho, que é posterior à declaração do Celso, coincide com a opinião do nosso chanceler, do nosso sempre chanceler, Celso Amorim, porque é uma maneira de dizer que compreende por que, que o Irã reagiu, compreende por que, que o Irã atacou. É quase que dizer, e a Rússia também acabou dizendo isso na reunião do Conselho de Segurança. De maneira que essa mídia vendida ao imperialismo, as forças imperialistas e Israel precisam compreender o seguinte, que há pessoas, há lideranças, há forças políticas e há países relevantes que compreendem as razões do Irã, assim como compreendem as razões das forças da resistência na Palestina. Como disse lá atrás, no começo do genocídio, o secretário-geral da ONU, de que a ação do Hamas não aconteceu no vácuo e despertou a ira do embaixador israelense que o agrediu no plenário da Assembleia da ONU, é preciso que eles entendam isso, que há lideranças no mundo que compreendem que as ações não são injustificadas. Então, eu acho isso, que é muito positivo que o Amorim tenha dito isso, e ele, claro, como analista capacitado da situação internacional, ele diz que é preciso ainda esperar ou entender qual será, é uma grande incógnita, qual será a reação de Israel, que, claro, preocupa a todos. É isso aí. O Zé Ricardo fala, se fôssemos palestinos da faixa de Gaza, como veríamos esse ataque do Irã? Ontem, muita gente destacou, durante esse ataque, foi o primeiro dia sem ataques de Israel à faixa de Gaza. Natália, olha só, o embaixador de Israel no Brasil agrediu o Brasil novamente, condenou a nota brasileira, que o Brasil pediu contenção, mas ele se acha à vontade aqui para ficar passando pito, né? E disse que o Brasil não conseguiu condenar um ato terrorista. Muita gente lembra que terrorismo é você destruir uma embaixada, mas enfim, diga. Exatamente. E, obviamente, esse embaixador vai se sentir à vontade para atacar o governo brasileiro, porque não existem medidas mais pesadas acontecendo em relação à diplomacia do Brasil com a diplomacia israelense, não existe uma chamada mais pesada em relação a isso, e porque você tem uma mídia. Eu estava aqui, eu recebi uma mensagem, eu fiquei horrorizada, tentando esconder na minha cara, da matéria que, por exemplo, a Veja fez, falando por que, que o Irã não cuida da sua própria vida em vez de atacar Israel. Que tipo de manchete é essa? Que mídia é essa? Que país, né, permite uma coisa tão atroz, né, como essa ser publicada e não existe nenhum tipo de represália ou repercussão ou o que quer que seja com esse tipo de jornalismo vassalo e vendido aos interesses do regime sionista. Então, obviamente, ele vai continuar falando, ele vai continuar atacando e, obviamente, a mídia corporativa vai continuar batendo palma e perguntando cada vez mais a opinião dele, não só a respeito da diplomacia brasileira, mas sobre assuntos internos também, porque nunca se sabe. Exatamente. E aí, devolvendo para vocês, quando você, como ele falou que o Brasil não condenou um ato terrorista, você escreveu uma coluna aqui dizendo que não foi um ato terrorista, né? Quer dizer, que foi um direito de defesa calibrado e compromisso de contenção. Coluna que você publica hoje. Sem dúvida. Toda a fundamentação de todas as autoridades iranianas que se pronunciaram, mesmo antes de sábado, porque o ataque à embaixada iraniana e ao consulado em Damasco foi no dia 1 de abril. Sábado foi dia 13. Eles passaram 12 dias medindo a situação, pesando as consequências, examinando as hipóteses. E nós aqui, diariamente, fizemos essa narrativa, porque diariamente saíram notícias e análises, umas informando, outras especulando sobre as possíveis reações do Irã. E as reações do Irã foram no sentido de defender a sua soberania, a sua segurança e dar uma resposta a uma agressão que sofreu, e isto é amparado pelo direito internacional, pela Carta das Nações Unidas. Então, não foi um ato terrorista,
foi um direito de defesa. Ato terrorista é o que Israel vem praticando na Palestina e em várias outras situações no Oriente Médio. Lembrar que Israel já assassinou mais de 10 cientistas físicos nucleares iranianos que estavam realizando pesquisas sobre o uso pacífico da energia nuclear. Ao longo dos anos, foram crimes que ainda não foram totalmente punidos. E um ato terrorista foi o que Israel praticou contra o consulado iraniano em Damasco, assassinando oficiais generais da Guarda Revolucionária iraniana e diplomatas. Então, esses sim são atos terroristas. E sobre esse embaixador, eu acho que ele já passou dos limites. É preciso expulsar esse cara daqui, mesmo que o Brasil não rompa relações com Israel, mas diga para Israel mandar um cara mais civilizado, mais afeito aos ritos da diplomacia. Não são admissíveis esses ataques continuados à honra do Brasil, que é um país bastante importante no concerto internacional. Exatamente. Só para por falar em terrorismo, né? Os judeus, os rabinos, os judeus da Torá estão dizendo que Benjamin Netanyahu é o grande terrorista global e dizem que o Estado de Israel é o arquiteto do terrorismo mundial. Natália, aí também queria trazer para você agora a posição ucraniana, o Zelensky. O Zelensky declarou apoio a Israel e comparou o Irã à Rússia, né? O Zelensky se vê mais ou menos como o último bastião do mundo livre ali, quer dizer, para fazer frente contra essa nova ordem. Mas, enfim, quer dizer, como é que você vê o fato da Ucrânia adotar esta posição? Olha, o que eu acho mais engraçado em relação a isso foi porque o governo, o embaixador, né, de Israel na Rússia, ele exigiu, né, uma resposta da Rússia em relação aos ataques do Irã, querendo, né, o apoio e a solidariedade da Rússia naquele momento. E aí a Maria Zakharova, né, que é porta-voz da chancelaria russa, falou: bom, cadê os apoios quando o regime de Kiev está atacando territórios russos? Eu nunca ouvi nada de Israel. Eu não lembro de ter ouvido isso, mas o que eu lembro é todas as vezes que Israel apoiou, né, o ditadorzinho lá, o Zelensky, a falar atrocidades, impropérios a respeito da Rússia e bateu palma para ele. Isso a gente lembra. Então, a gente está vendo que Israel está fazendo esse jogo do império também, de Ucrânia versus Rússia, e ao mesmo tempo que eles fazem esse jogo do império, de dizer, ai, coitadinhos da Ucrânia, isso e aquilo, eles também exigem, ou tentam exigir, tentam chantagear o governo russo para pedir apoio deles nessa situação. E o que eu acho mais interessante disso tudo, mais engraçado disso tudo, foi que muitas pessoas da esquerda, que no começo disso tudo começavam a falar que a situação da Ucrânia era igual à situação da Palestina, aqui na Europa ainda tem muitas pessoas que falam sobre isso, e não vem que, por exemplo, o próprio presidente, ou agora não é mais presidente, né? Agora o ditador, né? O ditador da Ucrânia, o Zelensky, diz que não, que eles não são igual à Palestina, jamais, que eles são igual a Israel, um país tentando se defender da ameaça imperialista da Rússia, que está atacando, né, o seu modo de vida tão ocidental, tão branco quanto eles querem ter, e não o modo de vida da Rússia, com um país que não é ocidental, não é oriental, é um país, né, que tem a sua própria cultura. Então eles vão continuar, né, o Zelensky, ele vai abraçar aonde o dinheiro está. O dinheiro está com a Palestina? Não está com a Palestina, está com Israel e com quem, principalmente com quem apoia Israel. Então ele vai continuar abraçando, né, esses delírios que são bons para as suas finanças, porque dinheiro na Ucrânia mesmo, a gente sabe que as acusações contra ele estão cada dia crescendo mais em relação ao uso indevido do dinheiro que os países estão enviando para ele. Com certeza. A Denise fala assim, ó, se o Brasil devolver um embaixador, virar outro, com certeza indicado pelo governo de Israel será igual. Tudo bem, mas é um gesto simbólico também. Zé, tinha aquela pergunta, né? Se pode haver uma unidade do mundo islâmico, você falou que é muito vasto, mas e uma unidade dos BRICS caso o Irã seja atacado, né? Porque o Irã passa a fazer parte do BRICS.
Tem essa matéria aqui sobre o Lavrov, defendendo a maior cooperação da Rússia com países do Sul Global e do Oriente. E eu vi uma matéria também na agência TASS, Zé, em que se condenava a hipocrisia do Conselho de Segurança das Nações Unidas por não ter condenado o ataque ao consulado iraniano na Síria. Sim, foi a declaração do Nebenzia, que é o representante permanente da Rússia no Conselho de Segurança. Foi o discurso dele durante a reunião do Conselho de Segurança de ontem, que, por sinal, terminou sem uma resolução, porque Israel queria o impossível. Queria uma condenação ao Irã, punição ao Irã e a decretação de que a Guarda Revolucionária do Irã é uma organização terrorista. Então, é óbvio que isso não ia passar. A reunião foi um palco de declarações, umas a favor, outras contra o Irã, e o representante da Rússia fez essa declaração de que é uma hipocrisia. De fato, Israel é o seguinte, ele ignora como infrator flagrante das resoluções do Conselho, e foi Israel que pediu uma reunião do Conselho de Segurança ontem. Então, de fato, é uma hipocrisia tremenda. Eu acho que os BRICS, claro, que vão se alinhar com o Irã, vão ser solidários com o Irã, mas não no sentido de desencadear uma ação militar. Às vezes as pessoas têm a expectativa de que a reação dos países que apoiam um determinado país seja uma reação militar. E isso não é possível, porque um país que ataca o outro, dependendo da situação, da motivação do ataque, ele perde completamente a razão e se isola no conceito internacional. As coisas não são assim, não acontece assim de maneira automática. Então, mas eu acho que sim, o BRICS tende a ficar com o Irã, mas não a ponto de esboçar uma reação militar a uma agressão israelense ao Irã. E sobre a notícia que você colocou aí, muito importante, essa reunião que o Lavrov, que a Rússia participou, no Tajiquistão, relacionada com o tema civilizacional, cultural e da união dos povos do Sul Global, e a Rússia insiste em dizer o Sul Global e o Oriente Global, que são todos aqueles países da Ásia Central, da Ásia propriamente dita, que são países emergentes e que lutam para conquistar um lugar ao sol no conceito internacional. É isso. Natália, acho que hoje no Globalista vocês vão entrar mais uma vez no tema Elon Musk, Schellenberger, né? O Schellenberger saiu do Brasil, mas saiu do Brasil pedindo Pix para os bolsonaristas pela batalha que ele tem que enfrentar pela liberdade de expressão no Brasil. E vai ganhar muito Pix, imagino, viu? Diga lá, Natália. Olha, eles gostam de mandar Pix para o próprio Bolsonaro, é isso que eu acho tão engraçado. O homem, além de ter tido um salário muito bom, mas com todos, né, relógios vendidos, presentes de ouro vendidos, né? Com certeza o Bolsonaro tem muito mais dinheiro do que muita gente que está doando para ele. Isso que é muito triste. Mas, enfim, cada um sabe onde seu calo aperta. Agora, isso, o Brian estava aqui me mandando mensagem, a gente vai falar do Schellenberger, porque o Brian fez uma reportagem maravilhosa, ele descobriu muita coisa a respeito dele, a gente vai falar tudo sobre essa reportagem hoje no canal. Vai falar sobre Elon Musk junto com Javier Milei. A gente vai falar também sobre toda essa nova polêmica, né, do Glenn Greenwald, porque obviamente tem discurso, tem sobre liberdade de expressão. Nós temos uma opinião ridícula e totalmente fora da realidade dos brasileiros vindos de Glenn Greenwald. Então a gente também vai falar sobre isso. Então hoje o Globalistas vai estar muito bom de fato. É isso aí. Obrigado, Natália. Obrigado, Zé. Vamos dar sequência aqui ao Bom Dia. Valeu. Tchau, tchau. Boa semana aí para vocês. Então vamos lá. Deixa eu trazer aqui já, então, já, Daiane, Alex, Paulo. Bom dia, Daiane. Tudo bem? Bom dia, Léo, Paulo e Alex. Tudo bem? Tudo caminhando? Bom dia, Paulo. Tudo tranquilo? Bom dia a todos e todas. Estamos aqui no Blue Sky. Ah, você já está no Blue Sky. O Paulo já está. Falta o Alex entrar no Blue Sky, porque a Daiane já entrou, eu também. Alex, quando é que você vai entrar no Blue Sky? Ainda não tinha certeza. Por que eu vou entrar no Blue Sky? É o seguinte, não tem nada que ver o vilão do Musk com o X. Eu sigo pessoas e tenho seguidores no X. Por que eu vou desperdiçar essa audiência que eu tenho no X? Porque eu vou no Blue Sky. Eu não tenho seguidor no Blue Sky, não sou seguido no Blue Sky. E eu uso
o X para ver notícias. Eu não fico lá xingando ninguém e tal. Então, para mim, é útil, só isso. Não, tudo bem, para mim também é útil, mas, Alex, olha só. Então, pronto, eu não vou. O Blue Sky está bombando. Uma coisa que me é útil, eu não pago nada por ela. Não, também ninguém paga nada no Blue Sky. Ó, no Blue Sky já tem a Folha, o New York Times, já tem o Washington Post, tem o Brasil 247, tem a Petrobras, tem o Jean Paul Prats. Posso entrar no Blue Sky, uma coisa não exclui a outra. Você acordou de mau humor, Alex? No Instagram, no Facebook, posso entrar no Blue Sky, mas não vou eliminar um. Mas ninguém falou que você ia eliminar, Alex. Você acordou de mau humor, não? Tá tudo bem, né? Tá tudo bem. Olha como eu tô de mau humor, olha o meu mau humor. Então tá bom, beleza. Então tá tudo em paz. Bora lá. Vamos lá. Olha só, já que a gente tocou nesse tema Elon Musk, eu queria já passar por ele falando sobre a questão do Alexandre de Moraes. Por que vocês acham que está tendo assim uma reação? No fim de semana, a Gleisi saiu em defesa absoluta do Alexandre de Moraes, diz que ele tem que ser defendido, que ele não está fazendo censura, mas que é uma reação institucional, uma tentativa de golpe de Estado. Tanto a Folha de São Paulo quanto o Estado de São Paulo pediram o fim do tal inquérito lá das fake news, e a Folha foi mais incisiva. A Folha dizendo o seguinte: a censura tem que acabar. Como é que você está vendo a questão do Alexandre de Moraes, Daiane? E se você está de acordo com a Folha ou com a Gleisi nesse caso? Já que vai tomar o lado, eu estou com a Gleisi. Eu acho que a imprensa, a grande mídia, está preocupada, sim, porque, de algum modo, essa discussão sobre mídia, fake news, responsabilidade sobre aquilo que publica, enfim, isso acaba caindo um pouco também na responsabilidade dos meios de comunicação, né? O quanto os meios de comunicação, ao longo dos últimos anos, também endossaram mentiras, né? A Lava Jato, até hoje, eles não admitem os erros cometidos e erros que foram deliberados, né? O conjunto de setores que apontavam as irregularidades da Lava Jato era um número bastante grande, tinha muitos especialistas, muitos juristas foram até censurados durante o período. O próprio Pedro Serrano fala disso, né? Que ele... quando ele começou a fazer críticas à Lava Jato, ele, que era muito cortejado pela grande imprensa, sempre era uma fonte consultada, passou a não ser mais consultado, justamente porque foi apontando ali as irregularidades. Então, eu acho que tem esse fator nesse balaio. Há uma discussão jurídica também sobre esses inquéritos, de como ele se dá e tal. Alguns setores, alguns juristas apontam ali que o fato de ter criado o processo a partir ali do regimento interno, enfim, tudo isso tem uma discussão jurídica, e é nisso que eles se apegam para tentar dizer que é preciso eliminar para ter controle e assim passar as propostas do tal PL 2630. A mídia está em debate hoje, né, de qual papel que ela cumpre e como ela deve atuar, e que ela também tem que admitir e reconhecer os seus erros. Esse viés em relação ao Alexandre de Moraes é um instrumento de... há o fator também político nisso, né? Há o fator de que reforçar certas situações diante do cenário que nós temos com esse bolsonarismo, muitas vezes cria um ambiente favorável ao campo progressista, né? Desmente aquilo que o campo da extrema-direita vinha propagando e a imprensa endossando junto, e isso fortalece o campo progressista. E é uma das coisas que também eles não querem. Então, tem um xadrez aí, como diz aqui o GGN, né? O Nassif sempre aponta, né, o xadrez da questão. Tem um xadrez aí montado que a gente precisa olhar como ele se movimenta e como isso vai desembocar, principalmente no processo das eleições, no processo democrático, de como isso se constrói ao longo do período. Acho que, se a gente não ficar atento aí, é capaz de certos setores endossar um ataque ao Alexandre de Moraes, que pode ser feito críticas, mas endossar um ataque que pode acabar esvaziando uma ação
que tem muita importância no momento que nós chegamos, né? A gente só conseguiu chegar aonde chegamos por conta das ações do judiciário. Léo, tem um ponto que eu acho que também deve ser levado em conta. O Breno fala disso, né? Não podemos deixar, isso está numa matéria no nosso site hoje, né? Não podemos deixar a luta política para o Supremo, né? Judicializar a luta política. A judicialização da política tem sido um processo também muito enraizado. Acho que isso também preocupa e aí aumenta a responsabilidade dos movimentos, né? Os movimentos sociais precisam tomar mais a pauta, né? Eu sinto essa falta neste processo. O Breno falou exatamente isso, quer dizer, não pode ter uma unha encravada e ligar para o Alexandre de Moraes, mas de qualquer maneira, a Gleisi exalta o papel dele e a Folha de São Paulo, Paulo, fez esse editorial, então, defendendo o fim da censura no Brasil, depois de todo esse rolo aí do Elon Musk. Diga lá, Paulo. Olha, eu acho que as coisas estão ficando claras. E quando eu digo claras, os campos políticos estão começando a se definir e começa a haver uma certa clareza de que a resistência ao golpismo, a resistência ao retrocesso, ele tem no Alexandre de Moraes um instrumento surpreendente, até se alguém quiser pensar, sua origem, por onde ele veio, né? Seu patrocinador na ida ao Supremo, não vamos esquecer, Michel Temer e tudo isso. Mas ele é um personagem fundamental no processo que nós estamos vivendo, um processo no qual o Brasil está sendo capaz, as instituições brasileiras, não como seu conjunto, mas setores, algumas lideranças, a liderança que hoje está na presidência da República, a liderança que hoje está no Supremo, que é o Alexandre de Moraes, setores, movimentos sociais. Assim, o Brasil hoje consegue ser uma luz, consegue ter uma luz, consegue ter uma opção política que já é, infelizmente ou felizmente, mas é um sinal bem diferente, por exemplo, da América do Sul. Os países da América do Sul estão paralisados, ou estão derrotados, ou estão assim, tentando colocar, mal conseguem colocar o nariz fora d'água. Estou falando desses países que estão quase afundando, outros, como a Argentina, que já estão ali assim, numa situação bastante desconjuntada. E o Brasil está conseguindo reunir, a partir de vários elementos, o movimento social, a vitória do presidente Lula. Imagina, hein? A vitória por cento, imagine se o resultado tivesse sido outro, né? Na eleição presidencial. Ou seja, então o Alexandre de Moraes é parte desse processo. Ele teve uma atuação fundamental, decisiva, em vários momentos, em que o país podia ter ido para um lado ou para o outro. E foi para o lado correto, entre outras coisas, sem querer glorificar nem endeusar ninguém, mas vamos reconhecer as coisas como elas são, porque tinha no Supremo um ministro capaz de tomar a decisão correta e corajosa na hora correta. Então, o Alexandre de Moraes tem isso. Hoje, o que ele enfrenta é a pressão daqueles setores inconformados com a possibilidade do Brasil ter um caminho diferente desse momento em que a América do Sul submerge e que setores da Europa também estão submergindo. Ou seja, então, eu acho que é a discussão política, na minha opinião, que importa. Podemos discutir, há momentos em que ele é duro demais, há momentos em que ele... Enfim, olha, nós não estamos vivendo em uma situação natural, uma situação normal. Estamos numa situação de normalidade, gente. É uma situação em que, vamos dizer assim, aquilo que a gente pensava que, bem, bastaria ganhar uma eleição para começar a avançar, a resolver os problemas. Não, ganhamos eleição e aí? Quase não tomamos posse. Agora, a guerra para governar o tempo inteiro, a conspiração está aí, o poder econômico está sabotando como pode. O imperialismo, idem. Bem, e nós resistimos. Bem, parte da resistência é o Alexandre de Moraes. Então, assim, é por isso que existe hoje, assim, com todo o seu constrangimento, sem perder, sem o mínimo de constrangimento, assim,
A burguesia vai para cima do Alexandre de Moraes, começa a falar em autoritarismo, começa a falar em... O que eu estou vendo, Alexandre de Moraes, na minha opinião, podemos discutir aqui ali, a Daiane vai ter muito mais condição, Pedro Serrano pode também nos falar, mas eu veria assim, corretamente, uma atuação correta, positiva para o Brasil no momento em que não faltam perigos à espreita. Vamos falar já mais sobre isso, só agradecendo aqui a Aline Brito, dizendo, ó, impedir a divulgação de verdades e a censura, que estranho, o povo precisa de informações corretas. Zé Ricardo Gleisi é uma mulher extraordinária, orgulho dos progressistas paranaenses. A Aline também fala, responsabilidade sobre o que se divulga e publica é uma questão ética e moral. Obrigado aqui a Paula Canhadas. Alex, você sempre manifestou apoio ao Alexandre de Moraes, mas você sente aí que tem um movimento de contestação maior a ele? Não? Como é que você vê isso aí? Não, esses editoriais da Folha do Globo, eu acho equivocados, não vejo censura, mas eles estão se referindo não exatamente aos processos do 8 de janeiro. E, é claro, no meio desses processos tem casos isolados de injustiça, né? Aquele cara que era morador de rua, que ficou ali preso e tal, tem... Mas dois, três casos entre milhares não querem dizer que há um autoritarismo, etc. O que a Folha e a Globo ao que estão se referindo é o cancelamento dos perfis, né? Bolsonaristas, que ele já cancelou uns 60 perfis e etc. E isso... Alguns juristas consideram censura prévia. Quer dizer, o cara cometeu uma ilegalidade e tal, é suspenso, mas vai ser suspenso para a vida toda. É isso que eles estão... Né? Esses perfis vão ficar proibidos, esses caras vão ficar proibidos para a vida toda, não tem um prazo, isso não tem volta, não tem... Mas não, eu não vejo nenhuma... Não vejo clima de censura no Brasil, né? Estão todos falando, tanto que Se houvesse censura, a Folha nem poderia falar no Moraes, mas pode falar, pode criticar o Moraes. A minha posição é assim, eu não defendo uma pessoa, eu defendo a posição, a ação da pessoa. Quando o Moraes faz alguma coisa que eu não considero boa, eu não vou dizer, porque eu defendo o Moraes, então essa coisa é boa. Não, acho que ele cometeu erros também, comete erros, como todo ser humano comete erros, tem muitos dos envolvidos 8 de janeiro, que a gente está vendo que não estão tão envolvidos assim. Mas, assim, a censura e tal, não vejo esse risco, acho que nós estamos num clima de censura. Agora, ele comete erros, ele tem muito poder, e isso é notório, né? É o presidente TSE, é o presidente de todos os processos. Então, quando a pessoa tem muito poder, é claro que também tem o seu ônus, né? Agora, o que ficou claro nesse evento aí é muita espuma, né? Ele veio para cá, o jornalista americano já foi embora, revelou os arquivos X, os deputados bolsonaristas se assanharam. Não tem ninguém, né, realmente levando a sério essa discussão toda que está acontecendo. Do ponto de vista institucional, né? Quer dizer, isso aí não vai gerar investigação, pode ter algum barulhinho na Câmara dos Deputados, mas nada além disso. Agora, eles estão preparando o terreno, né, com isso para o dia 21 de abril, que é daqui a pouquinho, né? Sábado, se eu não me engano, domingo. Aqui, ó, Malafaia voltou a ameaçar o Alexandre de Moraes e disse que o ato no Rio de Janeiro será para atacar o STF. Fez mais um vídeo dizendo, vai chegar a sua hora. Diga lá, Daiane. Pois é, ele faz um discurso que parece que ele está querendo ser preso mesmo, né? Toda hora ele faz um ataque indo na direção de que quer ser preso para virar vítima e também aumentar essa linha do discurso de censura, enfim, de perseguição a ele e tal. Ele disse que o Alexandre de Moraes tem que se responsabilizar, né, pelos seus atos, e que a hora dele vai chegar, pela justiça divina ou pela justiça do povo brasileiro, que é o Supremo Tribunal Federal, como diz a Constituição. Ele faz um jogo de palavras ali, como se
aquilo que eles decidissem era o que passa por cima do Supremo, da Constituição, porque eles são o Supremo e tal. O ato de no Rio de Janeiro não acho que vai ser, acredito eu, por tudo que a gente já viu ao longo dos últimos anos, da mesma expressão que foi o ato aqui em São Paulo. Primeiro pela estrutura, primeiro por conta do ser o Rio de Janeiro, enfim, eles vão fazer ali na praia de Copacabana e tal, para usar também, aproveitar o volume de pessoas que podem estar ali na região e tal, mas não acho que vai render tudo isso, mas eles estão jogando nessa mesma toada. Esses jogos de palavras e tal que eles colocam nas redes, a própria atuação do Elon Musk, né, que não parou desde o dia que começou, há uma semana atrás, atacando o Supremo e tal, isso também vai criando essa espuma, como diz o Léo, nas redes, mas não sei se isso tem o condão de mobilizar. É uma data, um feriado que é do dia 21, né, Tiradentes, então não tem aquela ligação com militares e tudo. Não sei se isso vai repercutir da forma que eles acreditam ou que eles esperam, como aconteceu em São Paulo. Então, acho que vai... O Malafaia, ele se demonstrou ao longo desse período sozinho, né? Do ponto de vista desses setores religiosos que sempre o acompanham e o bolsonarismo, ele me pareceu muito isolado. Tem alguns líderes religiosos ali que botam um pouco mais a cabeça, mas que são líderes religiosos dentro do conjunto aí dos setores ligados aos evangélicos, que tem pouco poder de mobilização. Não acredito, como eu disse, que isso vai ter muito efeito e se eles vão conseguir prolongar muito essa história ao longo do próximo período. Então, acho que a estratégia do Malafaia é mais para ser preso, é mais para criar uma situação para dizer que ele é vítima dessa censura. Eles estão cavando pênalti a todo tempo. Não, o Elon Musk estava cavando para ser expulso, para ver o Twitter banido. O Bolsonaro vai para a embaixada, talvez, para cavar uma prisão, coisa também, enfim. Mas, Paulo, você falou uma coisa aí na tua fala, que foi o seguinte. Você falou, ó, o governo está sendo sabotado a todo momento, etc. e tal. Aí eu queria destacar uma matéria aqui que a gente publicou em Economia, mas isso foi um estudo da consultoria Tendências, né? Dizendo que no governo Lula 3 não vai acontecer a transferência de renda que aconteceu nos governos Lula 1 e Lula 2. Você não vai ter a ascensão de uma nova classe média. E esse estudo aponta que, inclusive, quem vai ganhar mais renda no governo Lula 3 é exatamente a classe A, os mais ricos. Aí eu parei para pensar, mas se eu ler a matéria, você reflete o seguinte, quer dizer, por que os mais ricos vão ganhar mais? Porque o governo Lula 3 é um governo Lula pela metade, porque o Banco Central não é dele. Então a taxa de juros é que está ampliando os ganhos da classe A. E a Folha, na verdade, vai dizer, olha, o Lula não promoveu a ascensão social, mas o governo é todo dele. Diga, Paulo. Exatamente. Vamos deixar claro. O presidente do Banco, o Campos Neto, presidente do Banco Central, é um quadro inimigo. Ele está à frente do Banco Central e ele não está ali querendo ficar amiguinho. Ele não está ali preocupado em aceitar a soberania popular, não. Ele está usando o Banco Central como uma cunha contra o Estado democrático de direito. Aquela instituição que tem o poder simplesmente definir o quanto custa o dinheiro, sabe? O quanto custa o dinheiro, que é simplesmente o alimento da economia no capitalismo, quanto custa o dinheiro, está na mão do inimigo, que não tem nenhum compromisso com os interesses que o governo defende, nenhum compromisso com aqueles interesses que a população votou na urna e que se manifesta sempre que chamada a se manifestar num sentido claro, a favor da criação de empregos, a favor do desenvolvimento, a favor daquilo que, em linhas gerais, a gente pode encontrar no projeto de governo do Lula. E ele cotidianamente mantém uma taxa de juros que inviabiliza qualquer mudança desse tipo. Então, não é de espantar
ele vai ser endeusado, tratado, chamado. Por quê? Porque e essa é a luta que está aí, gente. Não vamos achar que essa luta terminou porque nós estamos cansados de falar mal do Campos Neto. Não, não adianta. Ele continua operando aquilo que ele opera. Tem que ser substituído logo. Essa política precisa mudar. Se ela não mudar, o nosso governo vai ficando fraco, vai ficar perdendo autoridade. Quem tem um pouco de memória, a gente lembra dos governos Lula 1 e 2. Também tinha uma questão com o Banco Central. O Lula também, mas ele colocou no Banco Central um economista com origem do mercado financeiro, mas com o qual ele tinha um certo diálogo, com o qual ele conseguia fazer um toma lá da cá, que, embora fosse muito criticado, não era isso que está acontecendo hoje, que é o seguinte, é um agente do império no coração do Estado brasileiro. Gente, isso aí é um conflito que ou se resolve, ou a sabotagem vai ser assim, diária, nos projetos do nosso governo, e, portanto, a popularidade vai ser fraca, a força que o Lula vai exibir vai ser sempre limitada, condicionada. É isso que nós estamos vendo. E, portanto, o adversário vai estar sempre com os dentes de fora. Deixa eu chegar um comentário aqui tão idiota, mas tão engraçado ao mesmo tempo. Deixa para lá. Lê aqui o Rodney Flores dizendo, olha, tudo bem que o BC não está afinado com o governo. Agora, por que o governo não respeita a Constituição e faz uma auditoria da dívida? 51% do orçamento para pagar a dívida é imoral. E, de fato, tinha um outro comentário aqui também dizendo que a taxa de juros já deveria estar em 6% há muito tempo. Né? Cláudio Cunha, Campos Neto é um operador do golpe, supostamente, vai sair, o povo tem que sair rápido, mas só vai sair no final do ano. Por quê? Porque houve uma das medidas do golpe de Estado contra a Dilma Rousseff, a presidente Dilma, foi a autonomia do Banco Central. Alex, um outro ponto importante, né, nesse cerco ao governo é a questão do Arthur Lira. E você escreveu um artigo dizendo que a gente está assistindo ao crepúsculo do Lira. Por que o crepúsculo do Lira? Diga lá. Não, ele está claramente perdendo poder, né? Como se viu na última votação. Ele não tem mais as emendas, né? Ele não tem todas as emendas que ele tinha em outros tempos, não tem o poder que ele tinha, né? As emendas poupudas estão... Por que ele tá com essa briga com o Alexandre de Moraes? Porque o Alexandre de Moraes está controlando as emendas da... O Alexandre Padilha. É, o Alexandre Padilha, tem tanto Padilha. Alexandre Padilha está controlando as poupudas emendas da saúde, né? Então, é o seguinte, o poder do Arthur Lira eram as emendas, porque com as emendas ele alimenta os seus aliados, os aliados dão votos e ele chantageia assim, olha, eu tenho meus votos aqui, eu quero o ministério, porque os votos estão aqui. Isso tudo graças às emendas. Quando o STF acabou com as emendas do relator, quando Lula passou o controle das emendas ao Alexandre de Padilha, ele ficou nu. O poder do Arthur Lira está acabando. O sucessor dele, esse Omar Nascimento, está se queimando a toda hora, como se queimou nessa última votação, onde trabalhou para soltar o brasão e não conseguiu. Como o próprio Lira também. Então, é o seguinte, o governo claramente está trabalhando para eleger na sucessão Marcos Pereira, republicanos, que é o partido de Edir Macedo, mas vai fazer o quê, né? Entre o sucessor do Arthur Lira, que é continuar o Arthur Lira, e o Marcos Pereira, que ninguém sabe o que vai ser, melhor o Marcos Pereira. Então, Lira, eu acho que isso aí, quer dizer, você vê como o Lula, né, disse, olha, por teimosia, vou deixar o Padilha aí. Claro, porque o Padilha está segurando as emendas e é um escudo. Né? Todos os mísseis que o Arthur Lira está jogando no Padilha, ele queria jogar no Lula, mas sabe que no Lula ele não pode jogar esses mísseis, então ele vai jogando mísseis no Padilha, mas eu acho que daqui para frente ele perde poder, né? Não vai poder, eu quero o ministério tal, eu quero a saúde da Anísia, não é? Porque quando o controle das emendas está com o governo,
Para onde que vão os aliados do Arthur Lira? Vão ficar com Lira, que não tem emenda, ou vão para o lado do Padilha, que tem a emenda? É claro que vão para o lado do Padilha. Então, eu acho que o poder do Lira está se esvaindo. E ele não é louco de imitar o Eduardo Cunha, né? Ele já sabe onde deu. A bravata do Eduardo Cunha deu na cadeira do Eduardo Cunha. E Eduardo Cunha está queimado, está lá tentando também fazer alguma coisa, mas está queimadíssimo. É, Daiane, você concorda com esse cenário aí traçado pelo Alex, do crepúsculo do Lira, a decadência do Arthur Lira, vamos dizer assim? Olha, eu não concordo muito, não. Acho que o Lira daqui a pouco vai vir com um troco. Eu acho que ele não é de aceitar muitas derrotas, né? Principalmente nessa tensão com o presidente Lula. O Alex tem razão, né? Quando ele fala que ele queria mirar no Lula, mas não faz isso diretamente. Mas já disse a interlocutores que não fala com Padilha mais, né? Que a conversa agora é só com Haddad e com o ministro Rui Costa. Tem votações importantes aí pela frente, né? Tem questões econômicas, tem questões relacionadas aí à pauta ecológica, né? Meio ambiente, e é ali que o Lira mostra o poder, né? Nessas votações. Ele disse, Lira, que isso não vai interferir, que a interlocução vai continuar, mas que ele, como eu disse, não fala mais com Padilha. Essas votações aí, na quarta-feira, se não me engano, tem uma questão relacionada à pauta econômica. Então, acho que o Lira vai querer dar descontos em cima da sua derrota nessas votações. Ele vai querer se cacifar para a eleição que tem na Câmara, para a escolha desses eventuais candidatos que ele já tem, o governo também já tem um, isso também já acirra essa disputa, aumenta essa disputa. Como o Alex destacou, ele não tem mais o controle sobre essas emendas, e isso dificulta, mas o Lira tem um controle sobre a base do Centrão, e essa base é muito coordenada no esquema que era do Eduardo Cunha, que continua a operar dentro da Câmara de forma a pontualmente movimentar peças de acordo com os interesses, ainda mais no interesse no ano eleitoral, que eles vão querer mostrar força justamente para dizer, ó, daqui para frente, se a gente ainda... Eu fico imaginando, se eles conseguirem avançar na direção aí da eleição dos prefeitos e vereadores, esse setor Lira, que ainda que ele esteja fora de cena, vai ter um impacto bastante grande para o governo. Paulo, de passar aqui, já deixa eu só passar pelos comentários antes aqui, rapidinho. O Zé Ricardo está dizendo, tem progressistas que atacam Alexandre de Moraes, só queria saber como estaria o Brasil sem a sua determinação. E o Carlos Veloso Lopes, o pleno do STF já decidiu que é legal a instauração de inquérito para apurar crimes contra o tribunal. Não há espaço democrático para se discutir isso. Acabou. Qualquer discussão nesse sentido é golpista, não jurídica. Deixa eu só ver se tem mais algum e já passo aqui para você. Ah, tem mais aqui. Ó. Marina fala assim, ó. Já vou deixar para daqui a pouquinho, rapidinho. Mago Supremo, atenção Bahia, convidamos todos para o lançamento hoje do livro do Breno Altman, Salvador, 15 de abril, 18h30, no auditório do Sindai, e amanhã, 16 de abril, no auditório da Uneb, às 9h, e no auditório da UFBA, às 14h30, parabéns aí ao Breno pelo sucesso do livro. Né? Marina, vocês poderiam comentar sobre aumento de combustível? Tenho observado pequenos aumentos a cada 15 dias. A Petrobras não aumenta há mais de 100 dias, né? Então, se estão acontecendo aumentos, são movimentos dos postos de gasolina e que tem que ser denunciados. Paulo, como é que você está vendo a situação do Arthur Lira, né, que partiu para essa briga contra o Padilha? O Alex falou que ele está vivendo a sua decadência. A Daiane meio que discordou um pouco. Ele está dizendo que vai pautar a agenda econômica, apesar da briga com o Padilha, enfim. Mas claramente também é um adversário, né, do projeto do governo Lula. Diga lá. Olha, eu queria trazer um novo personagem para essa conversa. Diga. Porque a gente está falando do Arthur Lira, a gente fala do Padilha, a gente fala do Alexandre de Moraes. São personagens que estão aí, fazem parte da corte de Brasília, é isso mesmo, a polícia que é assim. Agora,
Eu sinto falta. E eu tenho a impressão que talvez muita... O que, que o presidente Lula acha de tudo isso? Porque, mas assim, o que está acontecendo é assim, né? O país elegeu Lula para ser presidente. Né? Em circunstâncias que todos nós sabíamos, não eram fáceis, eram difíceis. Mas há momentos em que a gente está... Eu estou sentindo falta de uma palavra do Lula. Estou sentindo falta do presidente ir na televisão e dizer, olha, estão querendo destruir o Brasil. Nós não podemos permitir que o Brasil vá se afundar. Porque o que está acontecendo é isso, gente. Para além desses nomes de personagens como Arthur Lira, que são personagens que, assim, que a direita tem no, na linha de montagem. Se Arthur Lira virar fumaça, como está sugerindo o Alex, vai aparecer outro. Igualzinho ou pior. Ou um pouco menos ruim, vai saber. Mas não importa. Comprometido com a mesma política de impedir os avanços populares, impedir a recuperação do poder de compra, impedir o deslanche da economia, impedir que o Lula cumpra seus compromissos de campanha. Ou seja, então eu estou perguntando aqui, sabe, o que, que o presidente acha de tudo isso? Vamos assistir a tudo isso? Honestamente, com toda assim, com aquela coisa assim de quem, olha, poucos países têm o privilégio de ter um presidente com tanta legitimidade, tanta consistência, tanto apoio popular como o presidente Lula. A sua história, não vou precisar lembrar aqui, né? Tudo que aconteceu na vida dele se deve ao quê? A sua conexão com o povo. Eu sinto que está faltando o Lula utilizar essa conexão popular, essa audiência que ele possui, essa credibilidade única para um gesto de resistência a isso que está aí. Ele falou, Paulo, que ele vai manter a Dilma. Para se manifestar e deixar claro. Porque a gente está indo para um quadro em que, vamos dizer, o bolsonarismo que está aí, está marcando o calendário. Já tem um calendário da extrema-direita para chegar ao poder. Vocês acham que não? Fica marcando protesto um por mês agora? Olha, gente, se a gente ficar assistindo isso... A gente não vai estar discutindo o que vai acontecer com o Padilha, a coisa vai ser pior. É engraçado que, depois desse caso do Elon Musk, tem aparecido muita gente aqui da extrema-direita nos nossos comentários também. Acabei de banir uma res perdida aqui com aquele discursinho de eleição roubada, enfim. O Rilan Iglesias está dizendo, Lula defendeu Padilha, disse tudo. Alex, vamos lá, quer dizer, o que você gostaria de acrescentar, alguma coisa a mais sobre o Arthur Lira ou passamos para frente? Diga lá. Não, eu acho que o Lira vai parar de pedir ministério, acho que não tem mais condição de pedir ministério, aliás, os ministros que ele indicou até agora não apresentaram coisa alguma, né? Todos os ministros dele são... totalmente, não tem projeto, não tem nada. Então, eu acho que vai diminuir a pressão do Lira, porque a pressão dele são os votos que ele tem na Câmara. À medida que ele não tem emenda, ele não vai ter voto. Ninguém ali adora o Lira porque o Lira é bonito. Porque o Lira tem emenda. O Lira tem a caneta. A hora que o Lira não tem a caneta, tchau, tchau, vai com Padilha. Ou os caras são malucos. Eu vou ficar com o Lira que não tem emenda. Os votos dele eram das emendas, eram das verbas públicas. Não é porque ele é um sedutor, não é porque ele faz discursos maravilhosos que ele tem aqueles aliados. Não, é porque ele tinha a caneta das emendas. Então, ele sem a tinta na caneta, não vai ter moral para pedir ministério. Eu quero o Ministério da Saúde, essa quer. Vocês viram o que o Lula falou. O Padilha vai ficar por teimosia. Porque eu vou manter o Padilha. Mas vamos mudar, que eu estava me divertindo com os bolsominions aqui invadindo. Fala sobre a militarização do governo de São Paulo, né? Quer dizer, ele está nomeando os militares da reserva para cargos estratégicos, pressionando a TV Cultura, que é outro tema que você destacou também. Diga lá, o Tarcísio. Não, essa pressão sobre a TV Cultura, né? Mais uma vez, quer dizer, muito difícil no Brasil os políticos conceberem o que é estatal e o que é governo, né? O que é estatal vira coisa do governo. É esse que é o problema. Então, muita gente que defende tem que estatizar tudo. Tá bom, estatiza. Quando cai na mão de um Tarcísio, aquilo vira coisa do governo dele e não do Estado. É um horror isso aí. Então, agora, na época de eleição, o que está fazendo o Tarcísio? Pressionando a TV Cultura.
Ó, vou tirar verba. O primeiro sinal, quer dizer, o primeiro, um dos sinais foi a entrevista do Flávio Bolsonaro no Roda Viva, sem nenhum sentido. Quem pautou essa entrevista? Evidentemente que foi o governo Tarcísio. E agora estamos, ó, vamos. Está muito cara essa operação. Então, é um horror isso aí. Tudo que é estatal no Brasil vira do governo. Então, do governo tal é assim. Vira o governo, é assado. Então, é um dos grandes erros, né, que os políticos do Brasil cometem. Né? É do governo. A TV Cultura não é do governo, é do Estado. Mas é difícil impor esse conceito aqui no Brasil. Né? É, aparelhou, né? Está aparelhando, exatamente. Bom, Daiane, vamos lá. Não sei se você viu as notícias também do Tarcísio se cercando de aliados militares, né? Quer dizer, então, botando um militar aqui na Casa Civil, militar não sei mais aonde, está aparecendo o governo Bolsonaro já. Diga lá. É idêntico, né? O principal nome do governo dele é o Derrit, né? É o nome que mais aparece, né? Não é um nome relacionado ao desenvolvimento ou habitação, muito menos saúde, enfim, o nome do governo Tarcísio, depois dele, é o Derrit, que é o secretário de Segurança de São Paulo. É o nome que todo mundo vê em fotos, é o nome que aparece quando tem alguma questão relacionada à segurança, que fala sempre e tal, aparece, seja nas questões relacionadas às operações do Ministério Público aí, né, aqui em São Paulo, em relação aos transportes, foi o nome que foi colocado para falar. Então, dentro da estrutura do governo Tarcísio, tem nomes aí ligados ao tempo do período dele da AMAN, né, da Academia Militar, vários nomes da reserva, enfim, ele estruturou todo o governo nessa pegada, repetindo a cartilha de Bolsonaro, do seu padrinho. O resultado disso, do governo Bolsonaro, a gente já viu, né? Era um resultado que cheio de balão, né, de ensaio. Ah, aqui os militares sabem muito da logística, conhecem estruturalmente o Brasil, são os homens incorruptíveis. E o que aconteceu durante os 4 anos de governo foi bem diferente disso. A pandemia com a logística do Pazuello, né, que a gente assistiu, que não conseguia demandar nenhuma medida que fosse efetiva, a questão dos oxigênios lá, uma vergonha, assassinando pessoas por falta de equipamento, né, de oxigênio, e do ponto de vista da logística estrutural nos demais governos, as coisas foram se demonstrando ali em relação às corrupções por dose de vacina, né? $1 por a vacina custava 2, $1 era para propina. Isso foi a ponta que foi encontrada ali na CPMI, na CPI, aliás, da Covid, que precisa andar. Aliás, a gente precisa retomar esse debate, porque está lá na mão do Procurador-Geral da República para decidir se anda mesmo ou não, né? A gente precisa saber um pouco mais disso, até para que os escândalos envolvendo esses militares comecem também a avançar além do 8 de janeiro. Então, o Tarcísio tenta fazer um governo desse de fogo de artifício, né? Faz um salseiro, bota bastante militar para dizer que ele é o homem da ordem, é o homem que vai organizar as coisas, está fazendo uma mudança, a gente já falou isso aqui, né? Está fazendo uma mudança do Palácio do Bandeirantes, que fica no Morumbi, para a região central, que vai fazer, gastar um dinheiro enorme e pouco efetivo, mas faz muita propaganda disso, né? Para dizer que vai economizar muito dinheiro, botou a Fife Domingos para dizer que vai economizar muito dinheiro. É um governo muito do chamariz, e pouco resultado, mas com essa estrutura que repete a cartilha aí do padrinho. Exatamente. Vamos voltar aqui para a questão nacional, esse comentário aqui da Thaís. Mas antes, agradecendo aqui ao Ronaldo, que nos apoiou, a Célia Gomes também. A Marisa Werkmeister está dizendo, ó, vivo samba. Abaixo o lixo gringo, funk punk. A Derson Gonçalves está dizendo, dois grandes freios de mão, Campos Neto e o Arthur Lira, no governo Lula. A Thaís Braga fala assim, bom dia, o furo é mais embaixo, 21 de abril, comício em Copacabana, surreal, cansei.
Bozo tinha que ser preso. Lula está amarrado. Cansei. Ela diz último ano do PT na presidência. Acho que seja o último ano, mas enfim. Mas tem essas amarras, Campos Neto, Arthur Lira e o Bolsonaro se movimentando livremente, fazendo esses comícios. Dá a sensação, Paulo, que o Brasil está sempre no fio da navalha, né? Que a coisa não se normaliza efetivamente. Diga lá. Exatamente. Eu acho que a gente tem que parar de folclorizar o que está acontecendo e olhar seriamente. Vamos prestar o papel do governador de São Paulo. Vocês acham que o governador de São Paulo está jogando para ser reeleito? Você acha que o horizonte do Tarcísio, tudo isso que ele está fazendo, é porque ele quer ficar mais um mandato no cargo? Se não houver, não houver alternativa, é isso mesmo que ele vai fazer, vai tentar fazer. Agora, é evidente que tem um outro processo em marcha. É evidente que essas prisões, essa violência, esse discurso oposicionista, está se tentando construir no país uma hegemonia de extrema-direita. Isso não se faz porque a extrema-direita gosta, eles são amiguinhos assim, daquele clube, como se isso aqui fosse um clube de bairro, os verdes contra os amarelos, não. Uma conspiração em marcha, uma composição em marcha da qual o governo de São Paulo, gostemos ou não, caiu nas mãos da extrema-direita. Em muitos anos, nós nos habituamos durante um bom período, o governo de São Paulo é um governo progressista, hoje não é, hoje é um governo que está com a extrema-direita. E o Rio de Janeiro também. E se a gente for olhar, assim, os governadores têm. Existe uma articulação na qual muito perigosa. E da qual o Tarcísio não é um governador que está ali para permanecer no cargo. Ele tem outros horizontes, óbvios. Agora, um desses horizontes pode ser, inclusive, um golpe, gente. Sabe? Mas, assim, essa mobilização permanente, essa mobilização militar permanente, esse tratamento que se dispensa a PM, o que tem por trás disso? O combate ao crime? Por que se estimulam atos e gestos fascistas vindo das instituições? Para quê? O que estão querendo? E qual é o jogo que está aí, gente? Eu acho claramente. Vamos olhar para o mapa. O mapa não é um mapa que favorece a democracia. A geopolítica do continente, ela é contrária. E ou há uma resistência a isso, ou vai ser quase uma, sabe, é um movimento claramente contrário à permanência da democracia, contrário à permanência de um governo progressista. E isso, vamos deixar claro, gente, isso a nossa direita, os nossos conservadores, não tem muito pudor de utilizar qualquer meio desde que isso lhes garanta a retomada do poder. E olhando para o Brasil hoje, o único poder que está faltando, dos relevantes, o principal, é o governo federal. E isso eu acho, é esse o papel do Tarcísio, é com isso que ele está jogando. Esse ambiente permanente de crise, da sabotagem, de confronto, que passa, inclusive, pela defesa dos piores instintos da polícia militar, que são aqueles instintos de quem... A Polícia Militar de São Paulo, que contribuiu com a tortura, que foi um dos braços mais duros da ditadura militar, embora subordinado ao Exército, mas um dos braços mais duros da ditadura militar. Gente, esse é o processo que nós estamos vendo. E é por isso que eu falei, e é por isso que eu digo, eu quero saber onde é que está o nosso lado, o que nós vamos fazer diante disso, porque, gente, é só consultar os livros de história, é só conversar com quem acompanhou, cobriu esse processo, quem enfrentou a direita no Brasil em outros períodos da história para saber o que se fez, o que se precisa fazer. Magno Cortez defende a expulsão do embaixador de Israel por conta da crítica que ele faz à nota do Itamaraty em relação a Israel. E acho que é isso. Alex, algum tema adicional para a gente fechar aqui? Algum ponto aí dessa semana, enfim? Bom, eu acho que essa semana a PGF tem que se manifestar sobre o caso da embaixada, né? Porque o Alexandre de Moraes deu 5 dias para o. Da Hungria, PGF. Você está dizendo? Sim, claro. Mas ela já se manifestou, só que não foi tornado público. Ela já entregou o documento. Ele só não foi público. O documento mas se ela entregou, nós não sabemos o que é, então é a mesma coisa que não entregou. Enfim, mas então, já entregou ao Supremo e não pede a prisão do Bolsonaro. Bom,
mas não se sabe qual é o teor da resposta da PGR. Estou esperando publicar o teor. Né? O senhor perguntou, PGR, houve alguma coisa? Ele cometeu alguma ilegalidade por estar lá? Gente, o que vocês acham que está acontecendo? Será que não há uma tolerância justamente com os movimentos que querem criar um tumulto no país? Por que ninguém toma nenhuma atitude contra o Bolsonaro? Mas deixa ele concluir, diga, Alex, quer dizer, qual que. Dia 26. 26 o quê? Não. 21 de abril, dia de Tiradentes. Eu tenho outra coisa, eu falei para uma pessoa que me mandou um WhatsApp, aí eu viajei na maionese. Mas você está dizendo que você está na expectativa da divulgação do teor da PGR, é isso? Não, sim, eu não vi qual foi a resposta da PGR. O que saiu é que ela foi entregue e que não há pedido de prisão, o que se sabe até agora. Mas ninguém, tá tudo certo, ninguém sabe se existem outras medidas cautelares, é isso. Pois é. Só para interpretar, segundo a PGR, está tudo certo, então. Tá tudo não, okay. A gente não sabe. A gente não sabe se eles vão pedir a tornozeleira eletrônica, se eles vão tá pedir. Okay, né? O que a justiça não diz não acontece, não é assim, Daiane? Se o juiz não faz nada, porque está tudo bem, né? Não, mas alguma coisa a PGR disse. Isso em algum momento a gente vai saber. Diga, Daiane. Tá bom. Se não apontou, de fato, assim, o fato dele ir tem que ter outros elementos para sustentar que houve, de fato, alguma irregularidade. O fato dele estar lá, a Polícia Federal fez outras investigações para saber as razões que motivaram. Ele disse que estava lá para uma reunião. E isso não é crime. Supõe-se que, e aí poderia tomar medidas cautelares diante da situação, mas isso em si não configura crime, teria que ter outros elementos, e aí talvez seja essa linha do Alex, né? Precisa saber o que definiu disso para ter uma ideia de por que não houve nada, né? Mas, enfim. Valeu, gente, deixa eu chamar a Daphne e o Latuf já está aqui na espera. Abraços, obrigado, tchau, tchau. Tchau, até amanhã. Então vamos já embarcar aqui a Daphne e o Carlos Latuf. Bom dia, Daphne, tudo bem com você? Bom dia, Léo, bom dia, Latuf, bom dia, comunidade. Que prazer estar aqui com o Latuf novamente. Pois é, grande, grande prazer, grande honra. Tudo bem, Latuf, tudo em paz com você? É, só vocês dois para me tirar da cama essa hora. Bom dia. Bom dia. Ai, Latuf, quase que eu falo uma coisa aqui que não podia falar. Mas, enfim. O Latuf. Bom, só explicando que o Breno está no lançamento em Salvador, que a gente já divulgou aqui, então sucesso aí para o Breno, e o Latuf vai falar sobre a tensão no Oriente Médio. Valeu, Daphne, boa semana para você, para o Latuf também, abraços. Valeu, Léo. Ô, Léo, um abraço para você, hein? Grande abraço. Eu pensei que você ia ficar aí, Léo. Nossa, eu estou aqui às 6h30, Latuf, eu te amo, mas assim não posso ficar mais, não. Tá bom. Ô, Daphne, bom dia para você, obrigado pelo convite. Deixa eu, antes de mais nada, agradecer. Eu tive recentemente em Santa Catarina, a convite do Comitê de Solidariedade da Palestina e Santa Catarina, Comitê Catarinense, para eventos relativos à questão palestina, inclusive o lançamento do livro do Breno Altman. E sempre chegavam pessoas dizendo assim, Latuf, eu te vi no Brasil 247. Latuf, eu te vi no Brasil 247. Gente na rua. Cara, impressionante a audiência. Eu sempre falo isso, né? O alcance do Brasil 247, o carinho que essa audiência tem comigo. Então, eu queria agradecer a todos vocês que chegam, que, né, como vocês tietam, né, querem fazer foto e tal. Muito obrigado. Tem gente que não chega porque tem vergonha de chegar e tal. Não tenha vergonha, não. Pode tietar à vontade, que eu gosto. Tá? Muito obrigado. É isso aí, é verdade, realmente a gente tem um grande alcance e muita gente vem falar com a gente na rua e é muito prazeroso esse encontro, eu acho, né? Quando a gente vê o reconhecimento desse esforço, né? Dessa resistência que a gente tenta praticar aqui com a ajuda de vocês, que na verdade quem faz a TV 247 não somos só nós que estamos aqui deste lado da tela. A participação do público, eu acho que é o ponto essencial aqui dessa nova maneira de fazer jornalismo. Então, eu também fico muito feliz quando eu vejo, né, e vejo quando você conta isso. O Marcelo Auler também sempre agradece aqui o pessoal, é muito, muito bom. O Ivan Nogueira diz assim: olha, o Ivan é um fofo, está sempre aqui com a gente. Ele diz: o Latuf
é um cidadão extraordinário, viva o povo palestino. E, bom, justamente sobre essa tensão mundial, né, que começa ali, que tem como, digamos assim, meio, como nó, essa questão da Palestina, é que eu queria trazer para você comentar. Vou botar a sua charge aqui, que eu achei bem impressionante, mas só para dar uma contextualizada, na madrugada de sábado, dia 13, o Irã disparou uma onda de cerca de 300 projéteis contra o território de Israel, incluindo 170 drones, 30 mísseis de cruzeiro, eu não conheço muito arma, não, gente, 120 mísseis balísticos, e aí foi acionada aquelas sirenes, vocês viram as imagens, né? E o Irã sublinhou que esse ataque foi uma resposta ao ataque que Israel perpetrou no dia 1º de abril contra o consulado iraniano na Síria e que matou 7 membros da elite do Corpo de Guardiões da Revolução Islâmica, ou seja, lá os generais deles, né? Vou colocar aqui a sua charge, queria que você falasse um pouco para a gente como é que você vê isso. Muita gente apavorada na internet falando, olha, isso pode ser o começo de uma grande guerra mundial, né, Latuf? Ô Daphne, olha só, vamos fazer aqui uma recapitulação histórica, porque, novamente, a chamada grande imprensa, o mainstream media, ele não contextualiza, ele não informa de verdade. A própria expressão ataque do Irã já está errado. Não é um ataque do Irã, é um contra-ataque do Irã. Um contra-ataque, boa. É um contra-ataque, não é um ataque. Mas vamos lá. Eu tenho charges até mais antigas, da época que o presidente era o Ehud Olmert e o presidente dos Estados Unidos era o Barack Obama, em que você tinha tentativas de Israel de convencer os Estados Unidos a apoiar um ataque preventivo a instalações nucleares iranianas, alegando que o Irã era ameaça à paz mundial. Esse mote, ameaça à paz mundial, ele foi utilizado ad nauseam por Israel. Então, Israel vem alegando que o Irã está em vias, a esta altura, em tese, já teria uma arma nuclear, e que para que se impedisse a criação dessa arma nuclear pelo Irã, que Israel deveria bombardear as instalações, as instalações nucleares iranianas. Então, você já tem declaradamente por Israel a intenção de bombardear o território iraniano, isso antes até mesmo do Netanyahu, né, se ascender a primeiro-ministro. Além disso, uma das estratégias de Israel tem sido assassinar cientistas iranianos que participaram do projeto nuclear iraniano. Então, foram vários os cientistas que tiveram que foram assassinados. Israel, obviamente, não confirma, mas é evidente que o único que tem interesse no assassinato de cientistas iranianos que participam desse projeto é Israel, claro. Apesar de que o Irã alega que o seu projeto nuclear é para energia, para produzir energia, eu sempre defendi que o Irã, por ter direito a se defender, deve ter, sim, uma arma nuclear. Porque se Israel tem, né, se Israel tem armas nucleares, assim como a Índia tem, o Paquistão tem, a Alemanha, a França, o Reino Unido, os Estados Unidos, a China, a Rússia, a Coreia do Norte tem, por que o Irã não pode ter?
Além disso, o Israel tem sucessivamente atacado alvos iranianos, matado, na verdade, altas patentes da Guarda Revolucionária Iraniana que se encontram na Síria. Então, têm sido assassinados por ataques de drones, etc. E o caso mais recente, porque ninguém fala isso também. Isso é outra coisa que ninguém fala. Israel ataca a Síria praticamente toda semana. E não tem nenhum clamor por parte da comunidade ocidental a respeito disso, da violação da soberania da Síria. Não existe nenhum reclame, nenhuma nota de repúdio por parte do Reino Unido, por parte da França, por parte da Alemanha, por parte dos Estados Unidos. Não tem. Então, é claro, está claro que Israel vem provocando o Irã para que isso justifique um contra-ataque cujo alvo são essas instalações nucleares. Então, o Irã promoveu esse contra-ataque, mas repare, não houve baixas israelenses. Não é como, por exemplo, o que acontece em relação a Israel e os palestinos, em que você tem mais de 33 mil pessoas até agora mortas, deve ter muito mais agora, já aumentou o número, deve ter umas 37 mil pessoas que já morreram, civis, na maioria, infraestrutura civil destruída, Gaza completamente devastada pelas bombas, os ataques de Israel, os bombardeios de Israel. Então, não houve grande destruição, apesar desse monte de ataques com drones, com mísseis, né? Não teve, foram alvos militares, foi uma base militar israelense. Mas é a primeira vez que isso acontece. No entanto, diga-se de passagem, a resposta iraniana está correta, inclusive pela lei internacional. O Irã tem direito, sim, a defender o seu território, a se defender dos ataques de Israel. Mas, novamente, essa contextualização ela não é colocada. E a impressão que se tem é que Israel foi atacada. E aí você tem, claro, os capachos de Washington de sempre, como é o primeiro de todos, é a Grã-Bretanha, e aí depois vem Macron, aí depois vem a própria Alemanha, né? Vem o Ocidente dizendo que não, é um absurdo, isso não pode acontecer. E, claro, Israel vai se utilizar, se é que já não se utilizou agora, do argumento de que o Irã quer promover um novo holocausto contra os judeus. Essa afirmação já foi feita não só pelo Ehud Olmert, como também pelo próprio Netanyahu. Então, salta aos olhos como a imprensa ocidental e o Ocidente blindam Israel, porque Israel, afinal de contas, é satélite dos Estados Unidos. A União Europeia ela vai a reboque das políticas dos Estados Unidos. Veja, por exemplo, o que acontece com a Ucrânia. É um sabugismo inacreditável o que vem acontecendo. Então, é realmente de se lamentar esse tipo de cobertura calhorda, que não informa, que, na verdade, deforma, não mostra para as pessoas, não contextualiza o que está acontecendo e reforça a tese de que o Irã é o grande agressor e Israel sempre a vítima que está a se defender eternamente. Não, muito bom, Latuf. E eu queria saber de você como é que você viu a manifestação brasileira. Né? A gente tem aqui uma manifestação do Celso Amorim, né? Onde ele diz que o ataque do Irã foi gesto de resposta, mas a questão é como Israel vai responder. Como é que você viu o que coloca, né, que é exatamente isso que você está chamando a atenção, o assessor do presidente Lula para assuntos internacionais, né, onde ele aponta direitinho.
E aí, depois, teve uma resposta do embaixador de Israel atacando o Brasil, né? Dizendo que, se manifestando ali, dizendo que o Brasil tinha que condenar um ataque, um ato terrorista, quando a gente sabe muito bem que não foi um ato terrorista, foi uma resposta dentro do que o direito internacional considera ok, né? Que foi justamente o que, antes, o que Israel fez, sim, foi um ataque terrorista na embaixada, né? Exato, exato. O Celso Amorim está coberto de razão, está correto. A abordagem dele está absolutamente correta. Não houve um ataque do Irã. Houve um contra-ataque, houve uma resposta. Mas, como tudo que vem de Israel na imprensa ocidental, vem assim, num formato que é esse que eu expliquei, né? Que é o formato sempre da vítima, Israel sempre se defendendo. Então, a ideia que se tem é isso. Israel estava lá quietinha, não estava mexendo com o Irã, e, de repente, o Irã resolveu atacar. Bom, respondendo a sua pergunta, qual vai ser a resposta de Israel? Existem muitas informações desencontradas. E há quem diga que o Biden conversou com Netanyahu e impediu uma resposta mais enérgica por parte de Israel. Ora, essa resposta vai vir de um jeito ou de outro, vai vir. Alguma resposta vai vir. Agora, Israel está agora na situação que queria. Da mesma maneira que Israel abriu as suas defesas para que o Hamas atacasse e isso fosse justificativa para a ação que devastou Gaza, o mesmo podemos dizer desse ataque israelense à embaixada iraniana em Damasco. É mais uma provocação, só que dessa vez ela resultou numa resposta iraniana. E agora Israel tem o argumento de que foi atacada pelo Irã. E o Ocidente reproduz isso e já está dado. A minha opinião, ou a opinião da Rússia, ou da China, ou do próprio Irã, ou do resto do mundo, o do sul global, como diz o Pepe Escobar, isso não interessa. Interessa a opinião do Ocidente. É a ela que conta. Então, o Israel está com a faca e o queijo na mão. Mas, eu vou advertir, se Israel realmente resolver fazer o que sempre quis fazer e que agora pode fazer, que é atacar instalações nucleares iranianas, aí você pode escrever que você vai ter realmente uma guerra em larga escala. Vai ter realmente uma guerra em larga escala. E isso vai arrastar o Oriente Médio inteiro. Porque você vai ter, você já tem, mas você vai aumentar ainda mais essas ações de seis frontes. Seis frontes. O fronte de Gaza, porque, afinal de contas, mesmo o Hamas não sendo um exército, ele está dando combate a Israel e promovendo baixas ao exército de Israel. Isso a gente não pode esquecer. Mesmo não tendo marinha, aeronáutica, exército, mas com as táticas de guerrilha, eles estão conseguindo infligir baixas ao exército de Israel. Então você tem Gaza. Você tem o próprio Irã. Que isso que eles despejaram lá em Israel é pinto. É pinto, é café pequeno. Eles têm coisa muito pior do que aquilo ali. Eles têm capacidade de infligir realmente baixas, inclusive, eles têm condição de varrer Tel Aviv do mapa. Eles têm condição de fazer isso. Tá? Eles têm condição de fazer com Tel Aviv o que Israel faz com Gaza, sem usar arma nuclear. Só com o poderio de artilharia que eles têm. Então, você tem Gaza, você tem o Irã, você tem o Líbano, que faz fronteira com Israel, onde tem o Hezbollah, que é alinhado ao Irã. Você tem a Síria, que também tem ali as colinas de Golã, que faz, né, faz fronteira. Você tem o Iêmen, que também já tem promovido ataques em solidariedade aos palestinos, é também aliado ao Irã. E você tem o Iraque,
cujo governo é xiita e é pró-Irã. Então você vai ter 6 frontes. E obviamente que Israel não tem condição. Israel, sendo o exército mais poderoso do Oriente Médio, não conseguiu quebrar a espinha dorsal da resistência palestina. Que, volto a dizer, não é exército, não é guerra. Não tem guerra em Gaza. Você tem um genocídio. Agora, com o Irã, você vai ter guerra. É guerra aí, sim. Então, você tem a possibilidade concreta de explodir o Oriente Médio e vai, inevitavelmente, trazer a reboque os Estados Unidos, vai trazer o Reino Unido, isso também é certo. Eu não duvidaria que até a OTAN entrasse nessa parada, porque é tudo capaz dos americanos, Israel tem que ser protegido a qualquer custo, mesmo que isso signifique a morte de militares americanos, mas é preciso proteger o Estado de Israel, porque é isso, o Ocidente é capacho, esses países ocidentais são capachos, a União Europeia é capacho de Washington, então vai proteger de qualquer maneira. Aí, a pergunta que fica diante dessa situação, que é gravíssima, porque Israel tem arma nuclear, e Israel pode também varrer do mapa Teerã. Tem arma nuclear. Se o Irã tem arma nuclear, eu já não sei, mas Israel certamente tem. Inclusive, o Mordecai Vanunu, que foi um cientista do projeto nuclear militar israelense, quando ele resolveu denunciar esse projeto secreto, ele foi preso, ficou anos preso por ter revelado ao mundo o projeto secreto militar nuclear de Israel. Ah, mas a pergunta que fica é como China e Rússia vão se posicionar? Porque são aliados do Irã, mas o apoio que vão dar ao Irã vai ser de que forma? Como é que vai ser isso? Essa é a pergunta que faz. Agora, que Israel vai dar algum tipo de resposta e pode fazer isso que eu falei, a resposta pode ser o que eles sempre quiseram, que é atacar instalações nucleares iranianas. Vamos ver se eles... Porque assim, o Netanyahu, ele está na pista para negócio, ele é um psicopata. Ele é um cachorro bravo, ele é um pitbull sem coleira. E os Estados Unidos passam a mão em tudo que o Netanyahu faz. O Netanyahu está promovendo limpeza étnica em Gaza e não tem um único movimento dos Estados Unidos, porque só quem controla Israel é os Estados Unidos. Só. Israel não vive sem os Estados Unidos. Os Estados Unidos manda arma e dinheiro o tempo todo para Israel. Então, assim, quem poderia dar um ponto final a essa história seria os Estados Unidos. Mas vai fazer isso? Não, porque está deixando rolar. Os Estados Unidos estão deixando rolar. O Netanyahu faz o que quer. ONU não adianta para ele. Para Israel não adianta. O Netanyahu não adianta. Ele caga solenemente para as decisões da ONU. Só que, ao mesmo tempo, chama uma reunião do Conselho de Segurança da ONU para discutir o contra-ataque iraniano. Exatamente. Você vê como é que são as coisas, né? Exatamente. Foi bem interessante, né, essa atitude deles. Eles não estão nem aí para as determinações, mas na hora que o bicho pegou para eles, olha, o que estão fazendo quando aqui? Quando interessa, gente. Vão ajudar a gente agora, né? É muito complicado. E só porque você falou aí que os Estados Unidos não vão fazer nada, hoje começa o julgamento lá do Trump. E eu queria saber se você acha que isso aí ajuda ou prejudica a imagem do Trump, que ele não se engaja tanto em guerras, aparentemente, como o Biden, né? Você acha que isso prejudica o Biden perante a opinião pública norte-americana? Você acha que isso não tem nenhum efeito? Olha, favorece ao Trump, porque o Trump, como não é governo agora, ele sempre diz assim, ele sempre bate no peito dizendo assim, olha, se eu fosse presidente, eu acabaria com a guerra na Ucrânia. Se eu fosse presidente, acabaria com as tensões na Península Coreana. Se eu fosse presidente, acabaria
com o conflito em Gaza, a matança em Gaza. E, novamente, ele volta à cena dizendo, olha, se eu fosse presidente, esse problema com Israel e Irã não haveria. Só que, assim, todos os presidentes, parece que tem assim uma espécie, quando o sujeito vai se candidatar a presidente, parece que ele faz uma espécie de voto de confiança a Israel. Todo presidente americano, ele necessita forçosamente a demonstrar lealdade, o compromisso de proteger a integridade de Israel. Então, seja Biden ou seja Trump, isso não muda, isso é política de Estado, isso não é nem uma questão partidária, né? Isso é política de Estado. O Biden não manda nada, o Biden é senil. Então, essa coisa de que o Biden ligou para o Netanyahu, senil, não é ele que está dando as cartas. Né? Mas não faz a menor diferença se é Biden ou se é Trump, a política em relação a Israel, essa não muda. Perfeito. Queria saber como é que você viu, né, eu já citei, a atitude desse embaixador de Israel, né, condenando a nota brasileira. Você acha que está na hora desse cara ser expulso aqui do Brasil, Arthur? Como é que você cara, vê? Está muito claro que, assim, desde que o Lula... Não, desde que o Bolsonaro se elegeu presidente, está muito claro a preferência do Estado de Israel pelo governo Bolsonaro e a repulsa de Israel pelo governo Lula. Está muito claro isso. O Netanyahu veio ao Brasil, foi homenageado pelo Bolsonaro, participou da posse do Bolsonaro, porque, afinal de contas, o Bolsonaro ele faz parte dessa aliança de extrema-direita internacional, a qual faz parte também o Netanyahu. Não é à toa que ele veio aqui pessoalmente, não mandou um representante, ele veio pessoalmente. E o Bolsonaro foi até lá. Quando o Lula acertadamente se referiu ao que acontece em Gaza como genocídio, né, e comparou isso à perseguição dos judeus no nazismo, isso disparou por parte do governo israelense, não são nem críticas apenas, são ataques. Então, está muito claro que, assim, se existe um processo de desestabilização em curso no Brasil, obviamente que Israel vai apoiar. Israel não tem interesse na manutenção do governo Lula. E já demonstrou isso algumas vezes, inclusive. Né? Inclusive, essa coisa de se utilizar softwares israelenses para difusão de fake news nas redes bolsonaristas, etc. Quer dizer, essa relação intrínseca, né? O próprio Bolsonaro dizendo que queria pedir ao Alexandre de Moraes o passaporte para poder ir a Israel. Né? A relação que os filhos têm com Israel, né? Levando em consideração que o Bolsonaro continua com as suas aspirações golpistas. Então, isso tudo demonstra que Israel tem interesse nesse processo bolsonarista de desestabilização no Brasil e, a meu ver, não basta só você emitir notas, não basta apenas você dar declarações, é preciso ações práticas. As ações práticas seria, por exemplo, romper relações diplomáticas, econômicas, militares com um país que notadamente está promovendo um genocídio na faixa de Gaza. Só que o Brasil não vai fazer isso, porque o Brasil também não quer melindrar os Estados Unidos. Eu sempre digo que o Brasil ele age como colônia. Então, por conta disso, ele precisa, da mesma maneira que o Lula ele fica negociando, né?
em nome da governabilidade com a direita, né, a gente é um governo de coalizão, a base do Lula também tem gente da direita e tal. A mesma maneira ele tenta fazer isso com a política externa. Então ele tenta dar uma no cravo e outra na ferradura. Ele fomenta o BRICS, ele constrói boas relações com China e Rússia, mas não deixa de acenar para os Estados Unidos. Porque, afinal de contas, aqui, mesmo com o BRICS, com essas relações que a gente tem próximas com a China, aqui continua sendo o quintal dos americanos. E o quintal do Macron também, que quando veio para cá, o governo brasileiro, inclusive na própria figura do Lula, fez uma coisa vergonhosa, que foi recebê-lo com fotinhos lindas, de mãos dadas, passeando. Uma palhaçada. A relação entre países não é isso. Eu sempre digo, você imagina se o Macron vai visitar Xi Jinping em Pequim, se ia ter esse tipo de imagem tosca. Como se fosse como se fossem brothers, como se aquilo fosse uma amizade, sabe? Se tivesse um bromance. Para! Ele não veio para cá para isso. Ele veio aqui para explorar. E, afinal de contas, isso aqui é uma colônia. Ele está tomando na cabeça lá, a França está tomando na cabeça nas suas ex-colônias na África. O Níger, que é rico em urânio, que é tudo para a França, rompeu relações com a França. Ele quer buscar outras fontes de extração. A França continua tendo uma política colonial. Então, como nós não somos uma nação, nós continuamos a trabalhar nos marcos coloniais, o Brasil, né, não vai expulsar Israel por não querer melindrar o seu patrão, que é os Estados Unidos. Muito bom. Latuf, vou fazer um pequeno intervalo aqui para agradecer ao nosso público, né? Peça importantíssima aqui da nossa continuidade. Queria agradecer ao Mark, o cunhado do Trump, que é um sionista raiz ferrenho, disse que é uma excelente oportunidade para um empreendimento imobiliário israelense em Gaza. A gente já tem notícia disso mesmo, né? Que eles estão de olho, né? Nesse território. É isso mesmo. Trazendo aqui a Cultura Búzios, o Cultura Búzios. Latuf, quando passar por Búzios, vou te fazer uma caricatura Marucho Caricaturas. Obrigado por estar deste lado, diz ele, né? E a Paula Eduarda Canhadas, análise política dos cartunistas é um diferencial para o 247, gosto de todos. Muito bom, Paula, obrigada. Emília Maria, professor Vladimir Safatli, em aula magna na USP, explica muito bem o contexto atual. Por favor, divulguem. Ele define o conceito de guerra infinita. E o Mark diz assim, o Irã usou 350 mísseis e drones. As estimativas dos especialistas na área é que os iranianos têm mais de 20 mil. O que alguns não entendem é que foi um ataque de saturação que custou mais de 300 milhões de shekels a Israel. Custou dinheiro, né? A gente já até falou sobre isso aqui. E a Rosângela, Latuf, suas análises são sempre ótimas. Sua live de madrugada no sábado foi ótima. Bom dia para você, para a Daphne e para toda a comunidade. Bom dia para você também, Rosângela. O Beto está perguntando se você está no Blue Sky, Latuf. Você já está no Blue Sky? Não. Ainda não. Ainda não. Mas já vou falar desse Blue Sky, mas é tanta rede social que aparece para dar resposta ao Twitter. E, assim, eu tenho assim, um manancial de contatos no Twitter muito grande. Então, eu vou ficando por lá até quando o Elon Musk quiser, né? Eu não sei ainda por que ainda não tiraram a minha conta. Isso é um milagre, porque assim, eu faço as minhas charges, dou as minhas opiniões, eu compartilho link, vídeo, foto, etc., sobre a questão palestina e tal, dou porrada no próprio Elon Musk e não pega nada. Tá tudo certo. Enquanto ele estiver me mantendo lá, tá tudo certo. Talvez por... não sei. Deixa eu só dar um oi aqui para o Pedro Paiva, que está se posicionando. Ele que está lá
na espera, né, para trazer para a gente as novidades do julgamento do Trump. Então, só dizendo para o Pedro que ele está muito bem enquadrado, que a transmissão está ótima, daqui a pouquinho eu chamo ele, mas ainda queria justamente falar com você sobre, Latuf, sobre essa questão do Elon Musk aqui e a treta dele, digamos assim, porque a gente é bem espontâneo aqui no 247, com o ministro Alexandre Moraes, né? A gente teve uma semana que passou aí trazendo várias, várias notícias a esse respeito, e o Elon Musk, o Alexandre Moraes incluiu o Trump como investigado ali naquele processo das fake news, né? O Trump não, o Elon Musk. O Elon Musk, desculpa, é porque eu estou com a cabeça no Pedro aqui, que já está para entrar, mas desculpa, é exatamente isso. Então, a gente acompanhou toda essa discussão e agora a discussão, o discurso dos bolsonaristas e também da mídia brasileira é que o Alexandre Moraes seria uma espécie de ditador e que o Lula também está fazendo um governo de ditadores, né? Um governo... digamos assim, que não respeita, que é censura, etc., etc. E claro que isso é uma retórica, mas que começa a preocupar, né? Digamos assim. Como é que você vê esse posicionamento, esse discurso, esse tipo de acusação que o Alexandre Moraes seria ditador? Você acredita que o Alexandre Moraes ultrapassa algumas linhas? E você acha que isso pode pegar... também no Lula, né, que sempre foi exemplo ali de... Eu acho que é o mais perto que a gente já chegou da democracia de todos os tempos dos governos do Brasil. Né? Não sei como é que você vê isso. Olha, o Daphne, eu penso que o governo Lula deixa nas costas do Alexandre Moraes muitas decisões que deveriam ser do governo, sabe? Então, não se trata aqui de... impedir a liberdade de expressão. Eu sou, né, defensor da liberdade de expressão, já fui vítima de censura algumas vezes na minha carreira. Então, defendo, entendo a importância da liberdade de expressão, mas não é disso que está sendo tratado aqui. O Elon Musk, ele faz parte disso que eu havia falado anteriormente, dessa aliança de extrema-direita internacional. Não é à toa que ele resolveu comprar o Twitter. Na época, o Elon Musk era conhecido pelo automóvel elétrico Tesla, pelo Skylink, pelos foguetes autopropulsores, etc. Corrida espacial. Eu pensei assim, mas, meu Deus, o que esse cara quer com o Twitter? Por que ele quer comprar uma rede social? Ser dono de uma rede social? Porque o Elon Musk sabe que o Twitter tem um papel muito importante nessa coisa do influencer, né? De influenciar corações e mentes, é um instrumento de comunicação poderoso. Né? Então, ele resolveu botar as mãos no Twitter para transformar o Twitter no que ele é hoje, uma plataforma de lançamento das suas teorias, dele pessoalmente, não. Desse cabedal desse ideário dessa nova direita, dessa nova extrema-direita. O Twitter é o porta-voz dessa nova direita. Ele já tinha sido, de uma certa maneira, ocupado, possuído por essas entidades malignas da extrema-direita antes do Elon Musk. O Elon Musk percebeu isso, viu o potencial disso, viu que a extrema-direita já estava ali instalada, e aí falou, vou comprar para formalizar esse processo. Então, o Twitter hoje, ele é um instrumento poderoso na mão do bolsonarista, na mão dos adeptos do Milei, né? Não é à toa que o Elon Musk foi se reunir com o Milei. Então, assim, está muito claro que não se trata de liberdade de expressão. Tá muito claro que o processo golpista no Brasil ele não terminou com a prisão dos bolsonaristas que quebraram o Congresso, que quebraram o STF. Muito pelo contrário. Né? Todos esses processos não impediram que essa lógica golpista continuasse. Então,
o Bolsonaro continua articulando com essa extrema-direita, ele continua articulando com as suas bases aqui no Brasil, em vistas de desestabilizar o governo Lula. E o Elon Musk faz parte dessa estrutura. Ele é uma dessas engrenagens dessa nova extrema-direita. O Alexandre Moraes está certo. Está certo em coibir. Né? Existem muitos sites que não são fechados. Saiu matéria, inclusive, de que o Twitter fecha sites por ordens de outros governos e não reclama. Quando é no Brasil, tem essa questão. Então, o Alexandre de Moraes, ele é o inimigo dos bolsonaristas. O próprio Elon Musk sabe disso. Ele tem contato com a família Bolsonaro. Então, atacar o STF, atacar o Alexandre de Moraes, é uma estratégia dessa extrema-direita. E ele sabe disso. Eu só lamento que fica tudo em cima do Alexandre de Moraes. Desde a época do governo Bolsonaro, é o Alexandre de Moraes que toma a frente para resolver essas questões. E isso que o Alexandre de Moraes está fazendo, certas medidas que o Alexandre de Moraes está tomando acertadamente agora, deveriam partir do governo, como, por exemplo, enfrentar o Elon Musk. E se tiver que fechar o Twitter no Brasil, que feche. Porque não se trata de censurar. O que está acontecendo são intenções conspiratórias por parte desses seguidores do Bolsonaro, do Elon Musk, etc., dessa extrema-direita. O Brasil está sob ataque. O Brasil continua sob ataque. Basta você ver que é tudo articulado. Inclusive essas mensagens do embaixador de Israel, etc., de prepostos do governo de Israel aqui no Brasil, é tudo em rede, é tudo conectado. Então, isso nada tem a ver com censura, com impedir que as pessoas se comuniquem, se expressem. Isso tem a ver com coibir essas tentativas de desestabilização por parte dessa aliança de extrema-direita internacional. Não, é muito, muito interessante, né? A sua análise. A gente vem falando sobre isso, né, que está tudo em rede, mas esse golpe contínuo, né, que fica sendo perpetrado aqui no Brasil, aos pouquinhos vai minando, né, eles vão tentando atacar sobre vários frontes. Né, e aqui, mas é por isso, Daphne, é por isso que eu cobro do governo uma ação enérgica. Isso. Não dá para ficar apostando somente em Alexandre de Moraes. E não dá para ficar levando essa política de conciliação o tempo todo. Uma hora vai ter que botar o pau na mesa. Então, assim, a gente já sabe que o governo Lula é isso, é conciliação. Inclusive, conciliação de classe. Já, desde sempre foi assim. A escola do Lula é a escola sindical. É negociar com o patrão melhores condições para a classe. Mas não é disso que estamos falando. Nós não estamos aqui para ficar negociando com o patrão. A gente, o Lula não é mais sindicalista, ele é chefe de Estado. E nós estamos vivendo um período histórico que exige atitudes corajosas e enérgicas. Não dá para ficar se preocupando com o que o bolsonarista, seja ele das redes sociais, seja ele no Congresso, vai falar, tem que tomar as medidas. Porque é isso, o Brasil, o governo Lula, inclusive, ele está sob ataque. E é um ataque coordenado por essa esquerda internacional, essa extrema-direita internacional. Muito bom. Estou até anotando aqui que eu vou escrever uma matéria sobre isso. A Vera Bandeira está aqui dizendo que a sua análise é perfeita. Obrigada, Vera. E a Regina Coeli Loures, os frontes e o eixo da resistência vão com fogo nos olhos. Netanyahu ultrapassou todos os limites há muito tempo e não mede esforços para arrastar para países para um combate mundial insano. É justamente... Eu abri aqui hoje com a charge Lula Tuf, onde é o Israel puxando o mundo
para uma guerra mundial, né? Vou colocar aqui mais uma vez e te agradecer. E outra coisa que não está sendo dita, né? Você não vê isso muito no noticiário aqui no Brasil, é o que está acontecendo no Mar da China e na Península Coreana. Os tambores de guerra estão batendo nos quatro cantos do planeta. Por quê? Porque os Estados Unidos sabem que já perdeu a sua hegemonia. Isso. Ele já perdeu a sua hegemonia. A pá de cal foi a guerra na Ucrânia. Eles acharam que ia isolar completamente a Rússia, isso não aconteceu. E a China, que não interessa a China guerra, a hegemonia da China é construída através da economia, e os Estados Unidos já sabe que já perdeu. A nova ordem mundial já caiu por terra, acabou. Mas só que os Estados Unidos estão numa política de ou vai ou racha. Então, ele quer desestabilizar o planeta inteiro. Então, você tem a situação no Oriente Médio, você tem a situação na Europa, que está escalando a cada dia, né, com ameaças, inclusive, de mandar tropas francesas para a Ucrânia, a OTAN entrar na Ucrânia. Isso vai ser uma declaração aberta de guerra contra uma potência nuclear como é a Rússia. E no Mar da China você tem os Estados Unidos arrastando Filipinas e Japão para um conflito com a China. Tem a questão de Taiwan, que os Estados Unidos investe da mesma maneira que investe na Ucrânia contra a Rússia, investe em Taiwan contra a China. E se isso tudo já não bastasse, tem a Península Coreana, em que o Kim Jong-un, o líder da Coreia do Norte, já está se preparando para uma guerra. Então, assim, é realmente... Eu nunca tinha visto uma situação como essa. Eu realmente nunca tinha visto uma situação como essa em que a possibilidade de uma guerra global, a tal da Terceira Guerra Mundial, é absolutamente factível. Perfeito. Bom, Latufo, queria te agradecer demais, deixar aqui um convite público para você voltar mais vezes. Eu já tentei fazer o Latufo acordar toda semana, um dia da semana cedo, mas ele disse não para mim, mas eu fico insistindo. Obrigada, Latufo, um beijo para você, foi ótimo ter você aqui, valeu. Obrigado pelo convite, um beijo para você e um beijo para todo mundo que nos assistiu. Quem me vê na rua pode me chamar. Pode me pagar um café, pode fazer uma foto comigo, vou curtir. Tá certo. Bom começo de semana, gente. Valeu, tchau. Gente, estou trazendo Pedro Paiva diretamente de Nova York. Bom dia, Pedro, tudo bem? Bom dia, Daphne, tudo certinho com você? Espero que a internet esteja boa, porque aqui cheio de parabólica, é difícil competir. Não, a internet está ótima, está maravilhosa, né? E hoje você está aí diretamente da rua, porque começa um julgamento que pode levar o Donald Trump à cadeia. Esse seu posicionamento aí na rua, tem alguma questão, algum prédio, você está esperando alguma coisa, algum carro passar? O que você está fazendo aí na rua, exatamente em Nova York? Ou é aleatório, Pedro? A gente não vai pescar nada aí. Fala aí, Pedro. Não, Dávila. A gente, aqui atrás, é o... Esse prédio aqui ao fundo é a corte onde o Donald Trump vai ser julgado. O julgamento vai durar de 5 semanas. É o que acreditam. Né? O Trump vai começar essa primeira sessão do julgamento às 10 horas da manhã daqui. Agora são 7h48 aqui no horário de Nova York. Então a gente imagina que lá para as 9, entre 9 e 9 e meia, Trump deve chegar aqui. Nesse momento, como você está vendo, um monte de carro de polícia passando, tem um monte de policial de Nova York, aqui não dá para ver, mas é uma fileira imensa de mídia do mundo inteiro. Do meu lado direito tem uma repórter da Alemanha, do lado esquerdo, identificar o idioma, é gente do mundo inteiro. E Donald Trump deve chegar aqui, como eu disse, entre 9 e 9 e meia, né? Ele está na Trump Tower, que fica a 20 minutos daqui, mas a 20 minutos daqui com trânsito, né? Como ele é ex-presidente, tem aquelas carreatas que fecham as ruas, então ele deve chegar aqui muito rapidamente. Né? Ele precisa estar aqui fisicamente, Daphne, durante todos os dias do julgamento. Né? Quarta-feira deve ser o único dia sem julgamento. Então, segundas, terças, quintas e sextas, o Trump tem que estar aqui, tem que comparecer todos os dias nessa corte. E o início do julgamento em si, hoje ele não vai começar
propriamente a ser julgado, né? Explica. Agora vai acontecer a seleção do júri, né? Que é um processo lento e extremamente difícil no caso do Trump, porque, em princípio, né, um júri tem que ser imparcial e é difícil encontrar pessoas que sejam indiferentes a Donald Trump, né, ou que não tenham uma opinião forte sobre Donald Trump. E os jurados, eles precisam ser escolhidos entre os 1 milhão e 400 mil habitantes aqui de Manhattan, que esse é um processo movido pela corte do Distrito de Nova York, que corresponde única e exclusivamente à ilha de Manhattan. Então, vai ser um processo longo, vai começar hoje, 42 jurados vão ser entrevistados hoje, tudo para selecionar 12, tá? E mais jurados vão, possíveis jurados vão ser entrevistados durante os próximos dias. Existe uma certa regra aí de como que isso pode funcionar para não demorar de eterno, que basicamente a defesa tem de pedir para que determinado júri seja excluído por um motivo específico. Então, por exemplo, se em uma das perguntas se a defesa conclui que esse possível júri tem uma postagem nas redes sociais contra o Trump, então ele vai pedir ao juiz para que ela seja excluída e ela vai ser excluída. Se, por outro lado, tiver uma ligação com os Proud Boys, que é um grupo supremacista branco, a acusação pode pedir para esse júri ser excluído e ele vai ser excluído. Mas tanto a acusação quanto a defesa também tem direito a excluir 10 sem dar nenhum motivo. Só quero que exclua esse. Depois que excluem esses 10, acaba essa possibilidade da defesa, e aí cabe ao juiz decidir, exatamente para fazer com que o caso não se prolongue muito. Esse caso aqui, Daphne, dos 4 casos criminais que o Trump responde, né, tem um em Nova York, um em Washington, um em Miami, um em Atlanta, esse é considerado o mais fraco dos 4. Porque esse aqui é aquele caso relacionado com falsificação de documentos legais para esconder um pagamento de suborno a uma ex-atriz pornô, a Stormy Daniels. Foi exatamente há um ano atrás, quase exatamente, dia 3 de abril do ano passado, que o Trump foi o primeiro presidente indiciado por crime na história aqui nessa mesma corte, e agora começa o julgamento desse caso. Mas ele é considerado mais fraco exatamente porque os outros 3 tratam de crimes que ele teria cometido exatamente no exercício da presidência, né? Roubo de documentos secretos e sigilosos que na casa, ou tentativa de interferência e de se manter no poder mesmo depois de uma derrota nítida e amplamente aceita de Joe Biden nas urnas, né? Então, esse caso ele é considerado mais fraco, principalmente porque essa falsificação de documentos legais aqui em Nova York não é considerado por si um crime, é considerado uma contravenção. Então, em princípio, não daria tempo de cadeia. Mas o que a procuradoria está falando é que Donald Trump falsificou esses documentos com o objetivo de cometer um crime, que era um crime que diz respeito a financiamento de campanha. Ele estava querendo falsificar documentos oficiais de financiamento de campanha para falar que dinheiro X foi usado para pagamento de taxas legais, quando, na verdade, o que a procuradoria afirma é que esse dinheiro foi pago para o advogado, $130 mil, e depois o advogado pagou $130 mil para a Stormy Daniels, para que ela mantesse em segredo essa história desse caso que eles teriam tido nos anos 2000 e que ela estava querendo tornar público meses antes da eleição de 2016. É possível também que a procuradoria traga dois outros casos que indiquem esse modus operandi do Trump. Um deles é um pagamento de $30 mil para um ex-portador Trump Tower, que iria falar, em princípio, que Donald Trump tinha um filho fora do casamento, e um outro pagamento de $150 mil que um tabloide fez a uma ex-modelo da Playboy, que também dizia ter tido um caso com Trump, e que Trump teria usado esse tabloide como intermediário para comprar essa história e garantir que ela não viesse a público nas vésperas da eleição de 2016. Enfim, vai acontecer muita coisa. A gente não vai ter acesso lá dentro à corte. Aqui em Nova York não pode ter câmera dentro da corte, né? Os jornalistas que vão entrar lá, eles só podem fazer anotações, não podem nem sequer tirar fotos durante o dia. Mas, enfim, tudo de novidade que a gente tiver, eu vou trazer aqui.
Legal, Pedro. Eu não coloquei você mais maior na tela, porque a internet tá travando um pouquinho. Não impede que a gente compreenda o contexto. Às vezes a gente perde uma palavrinha ou outra, mas está legal assim. Então, se eu aumento a sua imagem, a gente perde mais, né? Trava mais. Então, é nesse sentido. Agora, você falou aí, né? Esse é um dos processos contra o Trump, que é esse da Stormy Daniels, né? Queria saber de você, Pedro, qual a expectativa aí, né, a respeito desse julgamento no sentido de popularidade do Trump? Você acha que para o eleitorado do Trump isso não importa? Quem já ia votar no Trump vai continuar votando no Trump? Ou você acha que a popularidade dele fica abalada com o início desse julgamento, porque vai sair muito no noticiário, né? Olha, Daphne, o início do julgamento eu não sei, mas as pesquisas todas apontam, que existe uma grande maioria, inclusive, dentro do Partido Republicano, eleitores republicanos que se identificam com o Partido Republicano, que dizem que caso Trump seja condenado por algum dos crimes, eles não apoiariam o ex-presidente na eleição. Então, se ele for condenado, pode ser algo que vai transformar a eleição de fato, pelo menos pelo que indicam as pesquisas agora. Esse caso aqui de Nova York, tem muita gente argumentando que esse caso talvez não seja tão potente assim, porque muita gente nem sequer entende a acusação. E aí isso faz com que não pareça um crime muito severo, muito grave, né? Quando você nem consegue entender ao que é o candidato está sendo acusado, é difícil isso ter um impacto muito grande. Né? O caso da invasão do Capitólio, todo mundo sabe o que aconteceu. Né? O caso para o Trump, para o secretário de Estado da Geórgia, pedindo para ele 11 mil e poucos votos, todo mundo ouviu. Isso ficou passando diversas vezes na mídia entre a eleição e a posse do Biden. O caso dos documentos, todo mundo entende que documentos secretos, sigilosos, contêm segredos de Estado e, por isso, não devem estar na casa do ex-presidente. Então, esses são muito mais tangíveis para as pessoas. Esse caso aqui tem uma certa argumentação sobre se, de fato, geraria esse impacto todo. A gente não sabe. Vai ter que esperar ver o que vai acontecer. Agora, para o Trump, esse caso, seu primeiro, ele é muito bom, pelo fato de ser o mais fraco dos quatro, né? Então, de certa forma, para o Trump é bom que esse julgamento aconteça antes. Em segundo lugar, porque como o Trump conseguiu ir adiando os julgamentos cada vez para mais perto da eleição, agora ele cada vez mais está perto do argumento de calma lá, agora a gente está perto da eleição demais para julgar, né? E o fato desse julgamento aqui demorar de 6 a 8 semanas já está fazendo com que ele protocolou um pedido para que o julgamento de Miami, que era para começar no dia 20 de maio, seja adiado. Porque, segundo ele, a equipe de defesa dele vai estar centrada aqui em Nova York, não ter o tempo hábil para pensar na defesa de Miami. O procurador do caso de Miami, que é o Jack Smith, que é um procurador do FBI, ele já pediu para a juíza lá de Miami que não adie o início, essa data proposta de julgamento do 20 de maio, porque a defesa do Trump já teve muito tempo para trabalhar na defesa dele. É algo que é um indiciamento também que aconteceu no meio do ano passado, então teve muitos meses de lá para cá e não faz sentido adiar. Mas, de certa forma, vira um argumento para o Trump. Né? A gente ainda tem o caso de Washington, esse que ainda está sem data, né? Porque a Suprema Corte ainda vai... ainda tem aí teve todo o debate, né, sobre Trump cerimônia ou não, acusações, e a gente vai ter também o julgamento de Atlanta, esse também que está sem data, porque o Trump conseguiu fazer com que ele fosse muito postergado pelo fato de eles terem acusado a procuradora de lá, Fannie Willis, do condado de Fulton, de ter um caso com um dos tratou para cuidar do caso. E aí abriu um parênteses gigante nessa história, e até agora a gente não tem uma data para o julgamento também. Mas para o Trump, essa é a melhor estratégia de defesa, é ficar segurando ao máximo até a eleição, até muito perto da eleição, porque aí, de fato, fica complicado começar um julgamento e impossibilitar ele de fazer campanha. Né? Entra aí num lugar do se isso é não,
o quão justo isso é democraticamente. Então, em termos de tática, ele fez ela muito bem. E, claro, vem aí o tempo todo dizendo que está passando por uma caça às bruxas, que isso é tudo é uma tentativa de fazer com que ele não chegue à presidência. Esse discurso ele usa para todos os quatro casos. Não, muito interessante, né, dessa prorrogação, digamos assim, dessa embromação de todos esses casos, porque ele vai usar, é claro, esse discurso de que sou perseguido, né, porque sou contra o sistema, sou o presidente que quis mudar alguma coisa, né, que é um discurso que pega para esses eleitores da extrema-direita. Muito importante. Pedro, quando a gente ontem conversava, nós dois, você falou, não consigo pensar em outra pauta a respeito, a não ser esse julgamento do Trump. Quer dizer, a pauta quente dos Estados Unidos aí, né? Mas a gente teve um acontecimento muito sério, que foi justamente o contra-ataque do Irã, e agora que eu falei certo, o contra-ataque do Irã, que disparou mísseis contra Israel, né? E tudo aquilo que a gente viu, né? Queria saber se, para a eleição americana, digamos assim, esse nervosismo que a gente vê no mundo inteiro, de que pode sim estar aumentando, alargando esse conflito no Oriente Médio, se você acha que isso tem uma, digamos assim, uma consequência direta para Biden ou para Trump nessa corrida eleitoral aí até as eleições? Daphne, tem uma consequência imensa, né? Assim que aconteceu o contra-ataque iraniano, né, o Biden estava na casa da família em Delaware, ele voltou imediatamente para Washington, ele foi alertado pelo próprio Irã, a partir de intermediários da Suíça, foi para Washington, no mesmo dia fez uma ligação para o Netanyahu e pressionou o Netanyahu bastante para que não respondesse ao contra-ataque. Né? E deixou bem claro que os Estados Unidos não entrariam em nenhum contra-ataque contra o Irã. Por quê? Porque, de fato, para o Biden, aí sim, Daphne, seria uma pá de terra nas chances de reeleição dele. Se o conflito que agora, por enquanto, ainda está, com raras exceções, confinado na faixa de Gaza, se espalha pelo Oriente Médio inteiro, isso é, primeiro, um atestado de incompetência do Biden em termos de política externa. Né? A gente tem uma guerra na Ucrânia, como você mencionou anteriormente, que Biden achava que seria muito fácil, e que a gente está vendo que não foi bem assim. A gente tem um conflito em Gaza, que Biden acreditava que os americanos estariam todos ao lado de Israel. E o que a gente vem vendo nos últimos meses é que não, é que existe um crescente apoio à Palestina, inclusive uma maioria dentro da base democrata, dessa forma. E aí, se isso se espalha para o resto do Oriente Médio, é absolutamente devastador para as chances de reeleição dele. Principalmente porque se espalha para o Oriente Médio, aí a gente não tem só o problema do conflito, da matança, que por si só já é um problema imenso, né? O maior deles. Mas a gente tem também um impacto econômico que vai varrer o mundo, né? Porque se a gente tem um conflito generalizado no Oriente Médio, fecham as rotas de transporte, afeta o preço do petróleo, a inflação dispara. Então, para o Biden, esse conflito sair, se expandir para além de onde ele já está, é devastador, né? Então, por isso que o Biden teve essa posição de pressionar o Irã para que não tivesse um contra-contra-ataque, né? Apesar de, claro, ter dito no discurso que foi um ataque sem motivos do Irã, né? Claro, a gente não vai ouvir da boca do Biden que o Irã contra-atacou porque foi atacado primeiro. Isso vai acontecer. Mas ele também não quer que Israel esquente ainda mais o clima na região, porque para ele seria péssimo. Entendi. Pedro, vi você olhando o relógio, você ainda pode ficar uns minutinhos comigo ou você tem uma outra entrada? Posso, uns minutinhos eu posso. Não, tá. A Tereza, tá bom. Apesar, você agora começou a falhar bastante, mas a Tereza também está com problema na internet, aí eu te seguro, mas os dois minutinhos, quer dizer, mas a respeito da cobertura da imprensa aí nos Estados Unidos, como é que a imprensa está vendo esse contra-ataque do Irã? Ela está tratando, como você acabou de falar, que o Biden tratou,
Mesmo o Biden fazendo essa pressão, ele falou, não, foi um ataque sem ter motivo, né? Quando a gente sabe muito bem que foi contra-ataque, quem atacou primeiro, no dia 1º de abril, foi Israel contra o consulado iraniano na Síria, né? Como é que a imprensa trata disso? Ela toca nesse assunto, que na verdade é uma resposta, ou simplesmente como a imprensa brasileira, que passa um pano assim impressionante para Israel aqui no Brasil, né? A imprensa brasileira, golpista, não o nosso jornalismo progressista aqui, claro, né? Olha, Daphne, por um lado, a mídia fala, sim, que o ataque foi uma resposta ao ataque israelense à embaixada de Israel em Damasco. Né? Isso é comentado, até porque é difícil, né, contar essa história sem trazer qual foi a justificativa. Né? Quem consegue fazer isso está de parabéns, porque a história começa aí. Né? Tem início, meio e fim, e ela começa no ataque israelense contra a embaixada do Irã em Damasco. Agora, claro, existe é o bem contra o mal, né, Daphne? A gente é a cultura do super-herói e do vilão, né? E, claro, aqui existe muito forte, muito presente na mídia essa ideia de dois lados, um 100% bom, outro 100% ruim, e a gente tem os malvados do mundo, né? O Irã, a Coreia do Norte, a China, né? E os malvados do mundo cometem o quê? Maldades. Então, de certa forma, é assim que é a cobertura da mídia por aqui. Né? Pode até falar que teve um ataque inicial, mas sim, gasta-se muito tempo justificando tudo o que acontece em Israel e, ao mesmo tempo, dando o mínimo possível de abertura a qualquer motivo que teria do contra-ataque iraniano ou de qualquer um desses outros países que eu falei. Né? Essa cultura do super-herói muito presente, infelizmente, não só por aqui, né? Perfeito, Pedro. Pedro, a gente vai encerrando aqui. Na expectativa, você vai ficar aí acompanhando mais um tempo, até a chegada do Trump, e como é que vai ser o seu dia? Você vai acompanhar do lado de fora, né? Você já falou que não vai conseguir entrar aí. Só para a gente encerrar, daqui a pouquinho já trago a Tereza aqui. Sim, eu vou acompanhar tudo aqui do lado de fora, já combinei com a Dai, que vou estar também no Brasil agora. Se tudo der certo, a gente tem uma matéria também resumindo tudo que aconteceu no dia, no Boa Noite. E é isso. A gente muito se encontra então, aqui de novo na quarta-feira. Vamos te acompanhar. Obrigada, Pedro. Beijo para você. Maravilha a sua entrada aqui, como sempre. O esforço de estar aí acompanhando tudo. Valeu. Tchau. Beijo, Daphne. Até mais. Comentário de Tereza Cruvinel. Bom dia, Tereza. Tudo bem? Bom dia, Daphne. Bom dia, comunidade 247. Será que está boa essa internet? Não, está boa. Eu vi que você tinha entrado. Primeiro você entrou sem imagem, depois você entrou e ficou congelada. Aí eu estava vendo que você estava com... Acho que agora deu uma reiniciada, acho que agora está... Aquela tá coisa de desliga tudo e liga de novo, que vai dar certo. Sempre. Já falaram muito de guerra aí hoje? Falei bastante com o Latuf, mas claro, né, queria que você trouxesse um pouco da sua análise também, né? Esse final de semana foi marcado por esse contra-ataque do Irã a Israel, respondendo o bombardeio ali do seu consulado na Síria, né? Mataram alguns generais e, enfim, foi uma coisa que assusta, né? Todo mundo pedindo a contenção da ONU ao Itamaraty, né? E o embaixador de Israel, que é aquele insolente, mais uma vez aproveitou para reclamar do posicionamento brasileiro, né, Tereza? É verdade. Olha só, Daphne, o mundo inteiro agora de olho no Irã e pedindo contenção do Irã, condenando o Irã, só que se esquecem disso, de que quem fez um ataque inicial semana passada foi Israel, né, que lançou mísseis lá contra um consulado do Irã na Síria. Isso e matou, né, houve mortes, inclusive, de alguns generais iranianos. Então, o que houve hoje, o que houve sábado, né, foi uma resposta. A nota do Itamaraty, ela fez o que devia, pediu contenção dos dois lados,
não cabia agora condenar apenas o Irã, sendo que o ataque, quem atacou o primeiro foi Israel, né? Aí eles queriam que o Brasil fizesse uma nota só de condenação ao Irã. Não, dava, não seria equilibra, não seria uma postura equilibrada, né? Acho que o Itamaraty foi fiel à sua tradição, ele não tomou partido de nenhum lado e pediu contenção a ambos, né? E é isso que o mundo está pedindo. O embaixador aqui ele vai tirar a casquinha, tentar explorar todas as oportunidades para atacar o governo Lula, né? Já essas relações com Israel estão muito degradadas, não sei nem como é que elas vão ser reconstruídas, restauradas. Prosseguem, tem embaixador lá, o embaixador Fred, brasileiro, já voltou para Tel Aviv, eles têm o embaixador dele aqui, as relações estão, digamos, normais, entre aspas, mas não estão normais. Toda hora o embaixador deles aqui arrumando pretextos para fustigar o Brasil, né? Fustigar a posição brasileira. Agora, o que houve lá foi um gesto de resposta, né? Olha, nos atacaram, nós estamos respondendo. Inclusive, assisti ontem lá a reunião do Conselho de Segurança da ONU, que não chegou a conclusão nenhuma, não foi votado nada, mas ali todo mundo pedindo contenção, né? Porque se alastra, aí a gente tem realmente uma situação muito grave para o mundo, porque aí vai ter gente entrando de um lado, outros entrando de outro, daqui a pouco vamos para uma terceira guerra mundial, que é o que parece que Netanyahu quer, porque enquanto tem guerra, ele se mantém no poder, né? Agora, vamos ver se hoje a questão, como disse o embaixador Celso Amorim, a questão é saber se agora Israel vai triplicar, né? Porque ele atacou, recebeu uma réplica de ataque e está prometendo reagir. Vamos ver o que acontece nessa segunda-feira ou nas próximas horas, se eles realmente vão reatacar, né? Aí vai ficar complicado. E a outra coisa que o embaixador do Irã deixou muito claro lá na ONU ontem, que o Irã não podia ficar sem dar uma resposta. Deu, mas ela não teve nem o efeito de letalidade que teve o ataque de Israel, né, à base lá consular na Síria, onde morreram pessoas. Em Israel, ontem, ou melhor dizendo, sábado, né? O ataque do Irã não deixou nenhum morto. Por quê? Porque Israel tem aquele sistema chamado Domo de Ferro, uma tecnologia alta e conta com ajuda de outros países da OTAN. Esse sistema permite a destruição, né? O ataque dos mísseis e drones. Eram mais de 200 drones. Drones armados com ogivas, né, que explodem. E foram todos, quase todos, interceptados no ar pelo sistema de defesa israelense, né? Então, nem houve danos. Li na mídia que só houve o caso, só uma base militar no sul de Israel realmente foi atingida, né? Ou seja, um míssil, um desses artefatos nucleares enviados, disparados pelo Irã, conseguiu atingir a terra, uma base militar, e uma criança ficou ferida em razão de estilhaços dessa explosão, né? Então, assim, foi, digamos, um ataque, como alguém diz aí no 247, não sei bem quem, foi um contra-ataque para inglês ver, foi um contra-ataque só para marcar posição, né? Não houve letalidade. Até porque sabe-se que esse sistema antiaéreo de Israel é muito poderoso, né, e que ele repele os ataques. Um ataque do Irã para valer a Israel ou de qualquer outro país, ele tem que ser também por terra e mar, né? Porque o sistema antiaéreo deles é uma coisa assim, poderosa, né? Muito poderosa. Por isso é admirável
né, o espanto naquele momento, em 7 de outubro, quando alguns drones do Hamas conseguiram atingir alvos israelenses, né, porque eles conseguiram descobrir brechas por onde poderiam fazer disparos, talvez mais baixos, que o sistema antiaéreo não captou, né? Foi muito discutido isso na época, em outubro, como é que o Hamas conseguiu, porque é muito difícil atingir aquele território pelo ar por causa desse sistema antiaéreo lá, o tal domo de ferro deles, né? Vamos ver o que acontece agora. Acho que a posição do Brasil está correta. O Conselho de Segurança, mais uma vez, nada conseguiu fazer. Agora é saber se vamos parar por aí ou se vai ter novo ataque do Irã. E o Irã não estava sozinho, né? O Irã teve ali parceria, houve disparos também, conjunto com o Iraque. E acho que outro país, que eu esqueci qual, um daqueles árabes ali da vizinhança. Vamos ver se isso vira rastilho de pólvora ou se eles vão se conter, né? O negócio agora é evitar que o Irã faça uma tréplica, né? O Israel avisou que vai responder o ataque do Irã já hoje, segunda-feira, e o Irã diz que a resposta, se o Israel responder, né? A volta disso, o Irã dizendo que vai ser 10 vezes maior do que foi. Porque o de sábado. Porque o de sábado foi só um aviso. Ó, nós podemos. Isso aqui é uma resposta para vocês. Não venha que vai ter, né? Exato. Então, assim. É complicada a situação. É complicado para a gente acompanhar, né, Tereza? O mundo não está bom, né, Daphne? O mundo não está num momento bom. Está muito complicado o mundo. Exatamente. E nós estamos aqui dentro dele, né? Ninguém vive numa bolha, então sobra consequências para todo mundo. Agora já virão consequências econômicas, né? Algumas consequências econômicas, preço de petróleo, porque a instabilidade aumentou, a tendência dos produtores de petróleo estão todos na região, os maiores estão ali na região, a tendência já é elevação de preço de petróleo. Tudo isso afeta a economia. Logo, mesmo estando longe dessa guerra, também nós sofremos efeitos. E depois, assim, se esse conflito realmente escalar, a gente não sabe onde isso vai parar, né? Que aí tem Estados Unidos, Rússia, China, tudo no meio, né? A China ficou ali, assim, procurando só condenar, pedir contenção e tal. A China não tem interesse em guerra, né? Como dizia o Zé Reinaldo, a China está trabalhando sua hegemonia pela economia. Ela não quer ganhar com canhões e drones e mísseis. A China está se impondo no mundo com a economia, né? Não, ela não tem interesse em guerra, mas quando a situação se estabelece, também não dá para ficar absolutamente neutro, né, o tempo todo. Vamos ver. Às nossas guerras internas. Vamos às nossas guerras internas. Antes, deixa eu só agradecer aqui uns superchats que ficaram. Agradecer ao Mário Sérgio, que mandou aqui acho que foi no finalzinho do Latuf. Hoje eu entrevistei o chargista Carlos Latuf. Eu vi você com Latuf. O Mário diz assim: Milei anunciou a compra de 24 F-16. Seria uma ação do Império para desestabilizar o Brasil e os BRICS? Pergunta o Mário. E a Ângela: por que todas as mídias continuam falando bolsonarismo? É um reforço positivo diário. Não se falava de umismo, cardosismo, mas o bolsonarismo é repetido. É porque, é a minha avaliação, tá, Ângela? Não sei se eu estou certa, mas é porque é quase como se fosse uma religião, né? O que agrega ao ex-presidente Bolsonaro é uma cegueira coletiva. Então, é quase como se fosse uma religião. As pessoas que votaram no Fernando Henrique Cardoso ou na Dilma votaram
conscientes que estavam voltando ali num plano de governo, numa opção, né, política. Agora, o que agrega esse pessoal ao Bolsonaro é alguma coisa que vai pelo afeto, né, não pelo lógico. É a minha opinião, não sei se Tereza concorda comigo. Não, é até isso aí que você está falando, eles serem, né, uma coisa extremada, irracional, como diz a Daphne, é pelo sentimento e não pela racionalidade, e porque representa um perigo para a democracia. Né? É, nós não ficarmos falando em dilmismo, cardosismo, petismo e tal, assim, porque eram forças que disputavam, em situação de normalidade, a alternância no poder. Né? Então, o PT estava na oposição, mas não fazia do tucanismo, sabe, um espantalho a ser combatido o tempo todo, e vice-versa. O PSDB na oposição cometeu muitos erros, mas também não fazia assim, não era como tratar o bolsonarismo. O bolsonarismo é uma força poderosa que se move assim, como a Daphne falava, e que está ameaçando a democracia brasileira, continua ameaçando. Então, você pode fechar os olhos para dizer o seguinte: olha, não vou nem ligar para essa força aqui, porque quanto mais eu falar dela, mais ela cresce. Então, tá, hoje, para falar do PSDB, ele está ali, um partido que desmilinguiu, tem sentido falar, não está ameaçando ninguém. Agora, quando se trata de uma força política que está ameaçando a democracia, a gente não pode fechar os olhos, né? A gente tem, inclusive, de mostrar para a sociedade que existe um perigo aí, né? Na próxima esquina, que precisamos estar alertas, que precisamos nos precaver, que é preciso cerrar fileiras e defender a democracia, o que significa, nesse momento, defender o Supremo Tribunal Federal, que está sob ataque, defender o ministro Alexandre Moraes, que está sob ataque, defender o presidente Lula, que está sob ataque, né? E outras instituições que estão sob ataque. Então, eu acho que é por isso que a gente fala. Agora, deixa eu falar um pouquinho sobre aquilo que você leu antes, Daphne, por que o Milei está comprando o F-16? São caças, né? Olha só, primeiro, é um absurdo que um Estado falido como está a Argentina, um governo que não está podendo nada, vá comprar caças, né? Fazer uma despesa enorme comprando aviões caça. Absurdo isso, né? A Argentina está lá sem pagar funcionário público direito, vai comprar caças para quê? Quem representa uma ameaça externa para a Argentina? Né? Olha, eu acho que o país que poderia representar uma ameaça externa para a Argentina não é o Uruguai, né, que não tem esse potencial bélico, não é o Paraguai. Né? Estou falando aqui em países que fazem fronteira com a Argentina. Não pode ser o Chile, não pode ser a Bolívia, então deve ser o Brasil. Né? Ora, o Brasil e a Argentina, lá nos idos dos anos 80, quando ambos os países encerraram as ditaduras militares e começaram a construir a democracia, né? Houve ali todo um movimento, eu gosto de recordar isso, são eventos que eu, que sou velha, cobri, né? Por exemplo, o encontro do presidente Sarney e do presidente Alfonsín da Argentina em Foz do Iguaçu, quando eles assinaram o Tratado de Iguaçu, né? Ou Iguaçu, depende da um escreve Iguaçu, né? Em espanhol, e nós Iguaçu, Tratado de Iguaçu. Esse foi o tratado que deu origem à chamada Aliança Estratégica Brasil-Argentina, onde os dois países firmaram um compromisso de amizade e cooperação, que depois evoluiu até para a construção do Mercosul, mas uma das primeiras medidas foi os dois países renunciarem a qualquer corrida armamentista na região, cada um de sua parte,
e renunciaram a ter armas nucleares. Né? Poderemos ter energia nuclear, desenvolver conhecimento no programas nucleares para fins pacíficos, para fins de energia, medicina e outras coisas, mas não para uma corrida armamentista. Eu ouvi, então, os dois aderiram ao Tratado de Não Proliferação de Armas Nucleares, TPN. Tudo isso para afastar qualquer risco de corrida, disputa bélica, disputa, assim, tensão militar entre Brasil e Argentina. É verdade que o Brasil comprou caças, mas o Brasil comprou da Suécia porque também a ameaça não é só o vizinho. Né? O Brasil tem muito mais razões para temer eventual conflito externo pela sua influência, pelo seu poder, pela sua dimensão geográfica e tudo mais. É claro que a aeronáutica precisa ter instrumentos mínimos de defesa das fronteiras do país, então o Brasil comprou caças. A Argentina também está comprando. Agora, a gente não conhece a realidade militar argentina. O Brasil comprou porque os caças que ele tinha estavam completamente obsoletos, nem voavam mais. Eram os Mirage franceses comprados ainda na ditadura. Então, o Lula deu início, atendendo ao pedido da aeronáutica, à compra dos aviões, que terminou sendo concluída pela Dilma. E só agora ainda estão sendo montados esses caças da Suécia, né? Fornecidos pela Suécia. A Argentina, eu não conheço a realidade. Não sei se eles estão precisando desses F-16 ou se isso é uma ação de ameaça, entre aspas, do Milei. Né? É estranho. É muito estranho, porque eles não estão podendo com nada e vai comprar caças agora. Espero que seja assim. Para garantir aquele, digamos, aquela capacidade mínima de defesa que todo país tem que ter. Agora, se a Argentina já tem defesa aérea suficiente, ainda está comprando mais caças, isso deve preocupar o Brasil. Verdade. A gente tem aqui o comentário do Clides, que diz que o Milei quer agradar quem o apoiou, as Forças Armadas. E a Adriana fez um comentário aqui sobre o Irã. O Irã mirou espaços militares e não espaços onde moram pessoas, como faz Israel em Gaza. Não houve mortes apenas por conta do Domus. Falar isso apaga essa evidência e vangloria a força dos sionistas. A Adriana está falando que foi a intenção realmente do Irã de não matar, porque claro, depois colocaram uma nota dizendo que eles realmente não queriam mirar na população. Não houve aqui nenhuma afirmação assim de que eles falharam. Não, eles não falharam. Eles miraram mesmo só alvos militares, né? Que é o que deve acontecer em guerras. Mas, mesmo assim, uma base foi atingida. O Domo de Ferro não conseguiu evitar que uma base fosse atingida, e nessa houve estilhaços, segundo a mídia, e uma criança foi ferida, mas não houve mortes. Mas, assim, eu não quis dizer que foi porque o Irã não teve capacidade, né? Foi porque o objetivo era mesmo só atingir bases militares e, claro, foram interceptados. Melhor, né, que não teve. O Irã conseguiu fazer a sua demonstração, dar a sua resposta sem matar ninguém. Resposta dada. Agora vamos ver como Israel vai triplicar. Exatamente, Tereza. Tereza, eu queria entrar em outro assunto agora, que é a viagem do Lula à Colômbia essa semana, né? Tem uma agenda extensa com o presidente Gustavo Petro. Estão aí espalhando fake news, dizendo que ele vai negociar importação de produtos derivados da cannabis. Não sei, mas o que a gente traz aqui é uma notícia que está na nossa home,
que é essa daqui, olha. Lula terá agenda comercial extensa na Colômbia. As exportações brasileiras para a Colômbia apresentam tendência de crescimento desde 2003. Como é que você está vendo essa viagem de Lula à Colômbia e o que, que isso, por que, que isso é importante para o Brasil, Tereza? Pois é, essa fake news fez com que a SECOM, na sexta-feira, tivesse que soltar uma nota dizendo que Lula não está indo à Colômbia negociar a importação de produtos da cannabis. Você vê como é que é o Brasil, tudo vira fake news. Essa é com a mesma que soltou uma nota começando com essa explicação, porque estava correndo uma fake news aí nos grupos da direita, extrema-direita, dizendo que Lula vai lá só para negociar produtos da maconha, né? Que é uma forma de desqualificar a viagem, de criar resistências, gente contrariada, quem é contra... Tem muita gente que é contra esses remédios derivados de cannabis, apesar já da demonstração científica, né, da importância deles no tratamento de algumas doenças, sobretudo neurológicas, né? Mas a viagem não é nada disso. Houve, sim, uma oferta que a Anvisa está estudando, houve uma oferta do governo colombiano, que não tem a ver com a viagem, uma oferta para o Brasil comprar deles. E eles, sim, eles desenvolveram uma boa indústria medicinal de produtos da cannabis, ao contrário do Brasil, onde, né, a gente tem dificuldades, quem tem uma doença na família tem que obter uma autorização da Anvisa para importar o medicamento de cannabis, né? Tem os pequenos produtores no Brasil, assim, autorizados pela Anvisa, mas são pequenos sabe, não tem capacidade de produção assim, né, para atender a demanda. É muita doença neurológica no Brasil. Eu nem sei por quê, Daphne, mas eu fui marcar uma consulta neurológica para um irmão meu e tá assim, os neurologistas são... É uma demanda tão grande que só tem consulta para agosto, setembro, outubro, médicos particulares. Eu acho que esse é um país com muito problema neurológico. Então, a demanda por produtos da cannabis é bem grande, não tem. Eles realmente fizeram a oferta e a Anvisa está estudando se vai autorizar a importação de produtos deles, né? O ideal mesmo é que o Brasil, que tem uma indústria farmacêutica respeitável, que ele desenvolva. Mas, nesse momento, isso não está no horizonte, né? Porque o país não investiu nisso. Mas a viagem em si, ela não tem nada a ver com isso. É um convite do Gustavo Petros. A Colômbia é um país nosso vizinho aqui pelo norte. Temos uma grande fronteira. Brasil e Colômbia é um daqueles países do Pacto Amazônico que nós cobrimos, que foi aquela reunião de Belém, né? Chamada pelo Lula, e que vários países, os países que têm a Amazônia em seu território, floresta, né? Porque ela não fica só no Brasil, a maior parte da floresta amazônica fica no Brasil, mas tem esses países todos, têm Amazônia, né? Venezuela, Colômbia, Peru, Guiana, né? Então, assim, tem com a Colômbia, o Brasil tem que tratar desses aspectos relacionados com a proteção da Amazônia nas suas duas fronteiras, especialmente combate ao crime organizado na Amazônia, né? Tem assuntos de energia que envolvem os dois países, tem comércio, né? O Jorge Viana, presidente da APEX, acompanha o presidente e está preparando, em paralelo com a visita, né, um encontro, um fórum empresarial que vai reunir muitos empresários do Brasil e empresários da Colômbia. Isso pode gerar grandes oportunidades, né, negócios. O Brasil tem a terceira maior relação comercial com a Colômbia. A relação maior deles é com os Estados Unidos, depois com a China, depois com o Brasil. Mas é óbvio que o Brasil já poderia ser o país que mais negocia com a Colômbia, é um país aqui vizinho.
Só que é vizinho ali na fronteira norte, onde nós sabemos ali tem dificuldades de logística, de transporte, de estradas, né? Então, tudo por terra é muito difícil, por causa da floresta, dos rios, acidentes geográficos e tal. Mas o Brasil pode avançar muito nessa relação comercial com a Colômbia, né? E é isso que o Lula está buscando. Essas viagens, né, elas têm aspectos políticos bilaterais, essas assinaturas de acordo e tudo mais entre governos, e elas também sempre promovem a aproximação dos setores empresariais abrindo negócios para o Brasil. Como foi recentemente, a gente viu lá na sexta-feira, o presidente Lula inaugurando as exportações de carne de 38 frigoríficos para a China, né? Uma autorização chinesa que ele conseguiu, foi muito esforço do governo dele, conseguir reverter os vetos sanitários que a China tinha a certas plantas brasileiras de processamento de proteína animal, né? Então, ele é como ele dizia lá atrás, no primeiro mandato, serei o mascate do Brasil. Ele não fala mais isso, essa expressão, já deve ter até esquecido, mas eu me lembro. E, na verdade, ele continua sendo um mascate do Brasil, né? Muito bom, Tereza. Tereza, eu adoro quando o nosso chat aqui fica recheado de pessoas da extrema-direita. Isso quer dizer que a gente está incomodando e eles vêm aqui dar audiência para a gente. Então, obrigada pela audiência, gente. A gente está com mais de 6 mil pessoas assistindo aqui em conjunto, em 3 emissões que a gente está fazendo, YouTube, Twitch e X. Então, obrigada aí. Daqui a pouco, eu quero um dia que a gente consiga... E eles estão aí atacando? Então, hoje eles estão danados aqui, já bloqueei um monte. Mas eu fico satisfeita de ter essa... De furar essa bolha, né? Digamos assim, de vocês estarem assistindo a gente. Obrigada, aproveita, deixa o like aí, compartilha também, que é muito bom. E aí, Tereza, aproveito para agradecer quem apoia verdadeiramente a gente aqui. O Mark diz assim, a Argentina estava sem caças, todos obsoletos. Tinham optado por um caça chinês, paquistanês, e os F-16 tinham sido descartados porque era uma versão de segunda mão, com mais de 40 anos. Chega Milei e compra o caça americano. Só isso, diz aqui o Mark. Que bem, Mark. Então, a gente agradece as informações dele, que parece saber bem. Se a Argentina estava sem caças, estavam obsoletos, estava na situação do Brasil, anos atrás, quando nós compramos os suecos, que eu esqueci o nome deles, mas tudo bem. Então, digamos... não é para fazer acenos ameaçadores, é para garantir lá a sua defesa nacional, né? Ok. Gripen, né? A gente comprou os Gripen, caça Gripen. A gente comprou os Gripen, muito bem lembrado. Tá. E o Clides diz, o sistema de saúde está colapsado, falando aí do seu comentário sobre a demora. Eu queria fazer um rápido comentário sobre isso. É o nosso ou da Argentina? Não sei, porque você falava do da Argentina, né? Do neurologista. É? Ah, sim, tá. É o que eu estava falando. Acho que o Brasil tem uma epidemia de doenças neurológicas e a busca pelos produtos de cannabis é crescente, né? Se essa oportunidade de importar da Colômbia der certo, a Anvisa aprovar, claro que ela vai examinar, eu acho que é um ótimo. As pessoas que precisam desses medicamentos sofrem muito. Sim. Claro, e eu só um comentário rápido. Claro que esperar durante alguns meses a consulta com o neurologista é muito tempo, né, Tereza? Mas só para um outro ponto de vista, eu morei num país e numa província, né, lá do Canadá, onde a saúde é 100% pública, não existe médico privado, né? Depois começou a entrar, mas quando eu morava lá não existia. Eu esperei, cheguei a esperar 2 anos para uma consulta no dermatologista. Então, assim, depende do ponto de vista, tá, gente? E olha que assim, o problema lá é a falta de médico, de profissionais de saúde. Por isso que, inclusive, eles chamam pessoas da área de saúde para emigrar para lá. Mas é uma questão de ponto de vista. E lá a saúde é muito boa, vai muito bem, obrigada. É só essa questão da espera. Aqui eu fui, vocês sabem muito bem, ano passado eu fui, fiz uma cirurgia de vesícula. Esperei apenas alguns meses da primeira consulta, onde a médica falou vai ter que ser operada,
para ser operado num hospital maravilhoso aqui no bairro de Acari. Então, é claro que depois de anos de Temer e Bolsonaro, a saúde do Brasil deve ter piorado muito, né? Com a falta de investimento público e depois da pandemia e tudo. Mas eu acho que, ainda assim, a gente tem um bom sistema único de saúde. Só não, pra... sem dúvida. A gente... Não, eu tenho uma amiga que mora em Londres, ela estava aqui esses dias, disse que lá também está muito difícil. Aquele H, esqueci o sobrenome dele, começa com H. O sistema público em inglês também está muito difícil. Eu acho que nós ainda somos muito privilegiados de ter o SUS, né? E acho que a ministra Nízia está fazendo um grande trabalho. A Nízia é muito injustiçada porque ela não é histriônica, ela não se comunica de forma marqueteira, ela fala como cientista, como diz o Lula, ela fala manso. Mas o trabalho que está sendo feito no Ministério da Saúde de recuperação é muito importante. Isso, é NHS, o sistema de saúde. NHS, isso. Em inglês. Tereza, agora mudando um pouco de assunto, o Congresso começa a se preparar para derrubar o veto do Lula sobre o projeto das saidinhas de preso, né? Talvez isso vá terminar lá no STF. Como é que você está vendo essa movimentação, Tereza? Então, acho que eles estão querendo ver se essa semana mesmo dão uma resposta ao Lula, derrubando o veto, né? Estão pressionando o presidente do Congresso, porque isso é bicameral, estão pressionando lá o Rodrigo Pacheco para que marque logo a sessão de derrubada do veto. Eles vão derrubar esse veto, não tenho dúvida. Quando o Congresso toma de paixão uma agenda própria e que envolve muitos interesses ali das bancadas, acaba acontecendo. É igual o marco temporal, sabe? Ali eles votaram, o presidente vetou, eles derrubaram o veto, assim mesmo, a desoneração das empresas também. Vai ser o mesmo processo, né? Essa coisa assim, essa pirraça contra o governo. Agora, é interessante lembrar que, entre esses que estão pedindo derrubada do veto, muitos votaram na semana passada, na quarta-feira, votaram para a saidinha do Chiquinho Brazão, né, suposto mandante do assassinato de Marielle. Muitos dos, quer dizer, eles querem derrubar o veto, acabar com a saidinha de presos comuns e deixar uma saidona para presos de elite, como é o caso do Chiquinho, que é deputado. E agora é o seguinte, tem um levantamento do Congresso em foco que 45 deputados que votaram pela soltura de Chiquinho Brazão votaram pelo fim da saidinha, ou seja, votaram a favor do projeto que Lula vetou. E são os de sempre, né? Da direita ali, Bia Kicis, Capitão Alberto, Carla Zambelli, Carlos Jordi, Caroline de Tone, Daniel Freitas, inclusive a Daniela do Vaguinho, aquela que foi ministra do Lula. Davi Soares, delegado Marcelo, estou lendo alguns dos nomes desses 45, né? Eduardo Bolsonaro, e por aí afora. E a gente devia até publicar essa lista, porque esses 45 são, né, os que estão em flagrante contradição em favor do Chiquinho Brazão sair da cadeia e para acabar com o direito dos presidiários comuns de terem as saidinhas anuais, que não são todos, as pessoas precisam entender, são aqueles que estão em regime domiciliar e que já estão no semiaberto, porque por bom comportamento e uma série de coisas, cumprimento de algumas exigências, como cumprir um sexto da pena, já estão no semiaberto,
são aquelas pessoas que já podem sair para frequentar um curso escolar ou profissional, etc. e tal. Então, não são todos, e que ainda passaram no exame criminológico, o exame de fundo psicológico, né? Então, é assim, esses 45 são os de máxima contradição, né? Tá na cara que eles querem, quem eles são, né? Eles querem proteger bandidos poderosos, né? Mas querem ser punitivistas com os comuns. Porque os comuns, essa medida não é para premiar, não é para ser bonzinho. Essa é uma medida de política pública, porque, como explicam os especialistas, na hora que tirar esse direito, essas prisões superlotadas, mal geridas, com qualidade de vida para lá de insatisfatória, isso pode explodir, né? Se você tira uma válvula de escape, de respiro, como são as saídinhas temporárias. Mas, enfim, eu acho que essa semana, pode ser que não seja essa semana, mas o veto vem. Quantos episódios já tivemos de leis votadas pelo Congresso que o presidente veta e depois eles derrubam o veto? Já tem uma coleção aí. E isso dá a medida de como são difíceis as relações do governo com esse Congresso de direita, de maioria direitista. Verdade, Tereza. Muito bem. Deixa eu agradecer aqui o Carlos Alberto Veloso Lopes. Juros altos e atraso de tudo. Imóvel com 300 mil financiado em 10 anos dá mais de 200% de juros, ou seja, não liquida nunca. Até fevereiro, o Banco Central será empecilho. Até lá, planejam derrubar Lula. Eu acho que o Carlos Alberto está assistindo com atraso, né, a nossa live aqui, é porque mais cedo o Atush falou sobre essa notícia de que os juros altos favorecem os mais ricos no governo Lula 3, mas sem levar em consideração a questão que o Banco Central não faz parte do governo, né? O Banco Central agora coloca esses juros altíssimos. Então, acho que o Carlos Alberto talvez esteja assistindo em atraso, mas, de qualquer forma, agradeço aqui ao seu apoio, Carlos Alberto. A Kátia está dizendo que eu sou a mais efetiva catadora de gado no 247. Não, eu evito. Na verdade, evito bloquear as pessoas só quando eu acho que realmente eles estão ofendendo ou estão, digamos assim, manipulando muito aqui o nosso chat. Ou quando alguém diretamente me pede, olha, está incomodando. Fazendo ruído, né? O negócio deles é fazer ruído, né? Falando em fazer ruído, Tereza, queria mudar um pouco de assunto e falar sobre a rixa do Lira e do ministro Padilha, né? O presidente da Câmara está garantindo ao ministro Rui Costa que essa rixa não vai atrapalhar a agenda econômica. Como é que você vê a continuação dessa briga, digamos assim? O que é que houve, né? Foi a votação da autorização para o Chiquinho Brazão continuar preso ou ser liberado, né? A gente viu isso na semana passada, só recordando rapidamente como começou. Correu uma versão de que o Lira perdeu força, porque teria trabalhado pela soltura do Chiquinho Brazão e não conseguiu. Foram só 129 votos a favor da soltura e, 40, e o resto, 277, apoiando a autorização para que ele continue preso, para que ele não obstrua a justiça e tudo mais. Se tiver solto, né, ele pode eliminar provas, e até fechar alguns arquivos vivos que estão por aí, né, sabe-se lá. Enfim, e aí o Lira achou que quem espalhou essa versão foi o Alexandre Padilha, e que parece que não foi, né? Tem vários testemunhos de que ele, pelo contrário, ele não fez essa avaliação do Lira, de que o Lira cabalou votos e não conseguiu a soltura do Chiquinho Brandão. É que o Lira veio com aquela de que ele é incompetente e é desafeto pessoal, mas teve conversa já com o Rui Costa, acabará tendo um encontro com o Lula, está dizendo aí que a Rusga não vai presidir,
presidir, não, impedir a aprovação das agendas econômicas, como a regulação da reforma tributária e aqueles assuntos do Haddad que estão lá pendentes, que é reoneração de empresas, reoneração de municípios, né, piercing. O Haddad ainda tem umas matérias lá pendentes, né? Está dizendo que não vai atrapalhar, que vão continuar trabalhando. Agora, fica muito difícil com o coordenador político do governo não falando com o presidente da Câmara e sendo tratado como desafeto. Mas o Lula, aí eu achei que talvez eles tenham passado do ponto, porque o Lula saiu em defesa do Haddad, do Alexandre Padilha, e até disse que, por pirraça, ele vai ficar no governo até o fim. Né? Pirraça a quem? Pirraça ao Lira. Essa declaração foi ruim do presidente. Acho que podia ter passado sem. Aí o PT declarou solidariedade total ao Padilha. Ou seja, eu acho que do lado do governo teve gente demais ajudando a esticar a corda. O governo precisa deste cara, gente. Sabe? Botam isso na cabeça. Agora está se trabalhando aí para baixar a temperatura, que fique cada um no seu canto, né? Tá bem, quando tiver matéria lá, quem vai atuar é o ministro Rui Costa e outros que falam bem com Lira, mas ele não, o Padilha não. Mas, assim, acho que não precisava do governo ter ajudado a esticar a corda, que já estava muito esticada. Mas o importante é que as matérias sejam aprovadas, né? Se não pode, se a interlocução do presidente da Câmara não pode ser com Padilha, que seja com outro ministro, que seja com o Rui Costa, como está sendo, ou algum outro indicado pelo presidente, né? Mas acho que, no fim, esse assunto vai morrer essa semana. Vamos ver se morre essa semana o assunto Lira Padilha, vamos ver se esse morre, e outro assunto que eu não sei se vai continuar em cartaz, pelo menos hoje não tem matéria nenhuma dele, aquela briga, né? Aqueles ataques, né, do dono do Twitter, Elon Musk, ao judiciário, ao ministro Alexandre, ao próprio presidente Lula, né? Vamos ver se isso vai voltar, se Elon Musk vai ficar quieto. Agora ele está incluído no inquérito. Vamos ver o que, que acontece. Mas, pelo menos nesse fim de semana, não houve postagens importantes e o fim de semana acabou sendo consumido pela cobertura da guerra, dos ataques do Irã, dos contra-ataques do Irã a Israel e tudo mais. Essa semana... eu acho que esse assunto também tende a esvaziar o assunto do X, ex-Twitter. Mas, assim, não vai morrer, porque tem consequências aí em curso, né, determinadas pelo ministro Alexandre de Moraes, inclusive a inclusão do próprio Elon Musk no inquérito das fake news e das milícias digitais. Bom, hoje tem novidades assim. Voltando ao Chiquinho Brazão, hoje ele será expulso da União Brasil. E, em breve, o Conselho de Ética da Câmara vai aprovar a cassação do mandato dele. Mas a gente pensa que essa é uma medida boa, positiva, saudável, né? Cassar o mandato de um parlamentar que está sendo investigado por assassinato, mas, na verdade, não é. Tá? O apressamento. Tem pedidos de cassação que estão lá e não andam há meses, mas o dele vai andar. Por que, que vai andar? Não é por moralismo do Congresso. Vamos logo tirar do nosso meio alguém que está sofrendo tão graves acusações. Não é por isso. Eles querem cassá-lo para ele perder o foro especial no Supremo. Esse inquérito só está sendo julgado pelo Supremo. Ele foi instalado de ofício, né? Ou seja, por iniciativa do próprio Supremo, porque as fake news ameaçavam o poder
né, judiciário e, seu, e a vida de seus ministros e familiares. Né? Mas essa possibilidade... Eu acho que eu me perdi um pouco sobre o que, que eu estava falando disso. Está falando que é... do União Brasil expulsando... Ah, sim. É, União Brasil expulsando... Eu dei uma volta, me desorientei. Ó, é, União Brasil expulsa e o Conselho de Ética vai caçar. Mas vai caçar para quê? Para tirar do Supremo o inquérito sobre o assassinato da Marielle. Porque esse inquérito só está lá porque o Chiquinho Brazão, um dos envolvidos, é deputado. É. Então, caçando ele, eles querem tirar esse inquérito de lá, sabe? Porque é aquela história do foro especial do Supremo. O Supremo está ampliando, já tem maioria para isso, e dizendo que, mesmo que o deputado ou senador já não tenha mais o mandato, se cometer um crime durante o mandato, relacionado com o mandato, ele vai continuar sendo julgado pelo Supremo. Como o Supremo hoje é bastante ativo e empenhado em punir culpados, eles não querem ir mais lá. Antigamente se brigava para ir para o Supremo. Né? Então, nós vamos ter a cassação do Chiquinho também, e essa tentativa de, uma vez que ele não será mais deputado, tentar tirar o inquérito de lá. Mas pode ser que o Supremo termine antes de aprovar a decisão de ampliar o foro, mesmo que o sujeito já não é mais deputado, ele continuaria vinculado ao Supremo para efeito de julgamento. É isso. Então, vamos prestar atenção que isso é uma medida enganadora. A gente pensa que ela é para o bem, mas ela é para o mal, entende? Eles não estão querendo caçar o Chiquinho porque acham que é uma vergonha a Câmara ter um acusado de assassinato em suas fileiras. Outra coisa que vai acontecer essa semana, Daphne, só mais rapidamente, é que o governo tem que mandar essa semana ao Congresso o projeto da Lei de Diretrizes Orçamentárias para o ano que vem. Como a gente já explicou, LDO fixa os critérios para, no segundo semestre, em agosto, o governo manda o orçamento de acordo com as diretrizes da Lei LDO. E esse orçamento é votado até dezembro, para o ano seguinte. Você vê que governar, você já começa a governar o ano próximo muito antes dele chegar, né? Que exige planejamento. Então, vai ser enviado, apresentado esse ano, essa semana, por obrigação legal da Lei de Responsabilidade Fiscal. O Haddad tem que apresentar, ele que está indo para os Estados Unidos, mas tem a Simone Tebet, acho que é ela que vai fazer isso, a parte de orçamento é do planejamento, não da fazenda. O Haddad tem uma série de encontros nos Estados Unidos com FMI, Banco Mundial, essas instituições multilaterais. Assim. Mas, então, o que o governo tem que mandar? O projeto da LDO. E nessa LDO, ele tem que fixar a meta fiscal para o ano que vem. Né? A gente já está aqui nesse ano, que a meta para esse ano era zero, e a gente sabe, o próprio governo sabe, já admitiu que ela não vai ser alcançada, vai se persegui-la, mas sabendo que, assim, para ela ficar o mais próxima de zero, mas já sabe que é impossível. E para o ano que vem, a meta no arcabouço fiscal é de 0,5 de superávit, né? Já não é de déficit, já tem que ter superávit, o dinheiro é um dinheiro que sobra das despesas. O governo arrecadou 100, ele pode gastar 80 e deixar um superávit de 20, digamos, né? Isso aí seria um superávit de 20%. Estou fazendo aqui um exercício mental. Então, o governo deve propor para o ano que vem uma meta fiscal mais realista. Em vez de superávit de 0,5, ele deve propor um déficit de 0,25,
alguma coisa. Vai ter uma grande discussão no Brasil nas próximas horas com a apresentação dessa meta fiscal para 2025. E aqui encerro. Daphne, fica aí um tempinho para você falar umas coisas. Não, muito bom, Tereza. Deixa eu agradecer a todos vocês. A gente está com uma audiência enorme hoje. Agora, final do programa, 10 horas da manhã, praticamente. É, quase 6 mil pessoas assistindo a gente. Então, queria agradecer a todos. Só o último ponto que não vai dar tempo da gente falar é que o senador Marcelo de Castro, do PMDB do Piauí, vai ser o relator da emenda que acaba com a reeleição. É, mas a gente não sabe se isso vai avançar ou não. É uma proposta. E amanhã o Senado deve votar a PEC que criminaliza o porte de drogas independente da quantidade, que foi um assunto que a gente já tratou aqui. Então, a gente deixa para tratar ele amanhã, né, Tereza? Deixamos isso para amanhã. Agradecer ao Gilberto, Tereza e Daphne, bom dia. Haverá previsão no orçamento de verba para aumento do salário do funcionalismo? Haddad estaria contra dar aumento? Procede? O governo não quer dar aumento porque ele disse que não tem dinheiro no orçamento. Este ano ele vai aumentar vale-refeição, vale-transporte, uma série de benefícios, mas está negociando com os funcionários, seus sindicatos, para o ano que vem, sim. Aí isso vai ser posto no orçamento, esse orçamento que eu estava comentando, o orçamento de 25, que começa com a LDO. Aí o governo vai propor uma escala de aumentos que pode chegar até 19% de aumento, não de uma vez só, mas escalonado. Perfeito. É isso que está rolando, Gilberto. E para finalizar, né, e a gente encerrar, hoje às 16 horas o presidente Lula vai ter a apresentação do programa Terra da Gente para a reforma agrária. E hoje o MST ocupou uma fazenda improdutiva na região de Campinas, de 200 hectares, é uma região classificada como improdutiva desde 2015. Então, reforma agrária também está na nossa pauta para as próximas participações aqui. Tereza, acompanhe agora, pedi para o pessoal acompanhar agora conosco, às 10 horas globalistas, 11, giro das 11, 13 horas invisível, muito além do petróleo, 14 horas eu venho aqui com o Walter Pomar, que está lá na China, ele vai acordar de madrugada para participar do programa, então aproveitem e assistam o programa, porque ele vai falar dessa delegação do PT que está na China, da qual ele faz parte, e também do Irã, né? Dessa questão com o Irã, com Israel e tudo mais. Às 15 horas tem Brasil Agora, 17h20, 30 minutos. Ricardo Neguton recebe convidados, 17h50, Boa Noite 247, 22 horas, depois também com o resumo do dia, 23 horas, invasão da Embaixada do México no Equador e base dos Estados Unidos na Argentina, com Flávio Vassoler. Obrigada, Tereza, beijo para todos aí. E a gente encerra por aqui. Obrigada a você, Daphne. Bom dia para todo mundo. Boa semana para todos e todas. Boa semana. Tchau, tchau.